Pessoal, boa noite, estou de volta. Quero pedir desculpa a vocês, tivemos um pequeno problema aqui, um imprevisto. Questão de internet mesmo, né? Então vou recapitular aqui o início. Estou aqui hoje, essa super live, dois convidados especiais. O presidente da Confederação Brasileira de Bilhar e Espera um Sinuca, pouquinho. meu amigo Pedro Rolim. E meu amigo Igor Figueiredo, que na minha opinião, essa é uma opinião pessoal minha, é o maior brasileiro da história da Joga. Sinuca. O que representa não só o Aí. Brasil, mas toda a América do Sul no circuito internacional de sinuca, né? Então é um prazer enorme estar conversando com esses dois amigos aqui. Vou passar aqui para a tela onde eles estão, né? Tá aí o Igor Figueiredo e o Pedro Rolim. Então eu queria agradecer muito a vocês dois por ter aceitado esse bate-papo sadio sobre sinuca. Queria pedir desculpa pelo imprevisto aí na transmissão. Deve ter sido problema de internet mesmo, viu, Pedro? Porque eu costumo fazer transmissões aqui, as mesmas configurações sempre dá certo. Hoje deu esse pequeno Agora BO aí. me dá uma quedinha, se estiver chovendo, cai mais ainda, mas faz parte. O ao vivo faz parte. Então, fique à vontade aí para agradecer o pessoal que está em casa nos assistindo agora. Bom, antes de mais nada, parabenizar você, Vanderlia, por o trabalho que você vem fazendo. Lembrar que logo, acho que na sua primeira ou segunda transmissão, eu fiz questão de procurá-lo e elogiar o trabalho que você estava fazendo, que eu percebi que tinha ali uma pessoa preocupada em fazer uma transmissão com uma qualidade melhor. Então, realmente, desde aquela época a gente tem conversado, sempre que tem uma dúvida aqui ou lá, a gente tem batido um papo em relação a isso. Então, lhe dar parabéns, dar boa noite a todos os espectadores e vamos lá, Igor. Tudo bem? Um prazer estar novamente aqui com você. A É gente está como a gente sempre se junto. fala, A gente fala quase diariamente, então é então é só mais uma tranquilo. vez que a gente está se vendo. Vamos lá. O Boa noite Gabriel está a com todos ciúme. aí. É verdade. Boa noite a todos aí. Vanderlei, obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês. Eu acho que aí é o que a gente precisa mais de pessoas como você, com ótimas intenções de ajudar o esporte, evoluir, divulgar, com entrevistas inteligentes e com perguntas que possam agregar o crescimento do esporte, né? Que a gente precisa procurar soluções e não problemas. Então, a gente tem que tentar procurar sempre soluções e ajudar. Obrigado aí, boa noite a todos. Valeu, Igor. Novamente é um prazer estar com vocês. Igor, diz aí sua naturalidade, onde que você nasceu, com quantos anos começou a dar suas primeiras tacadas? Sou carioca do Rio de Janeiro. Comecei a jogar com 5 anos de idade numa mesa pequena. Com 8 anos já fui para uma semi-oficial e 3 meses depois já fui para uma oficial. E fiquei vários anos jogando pela Federação do Rio e agora estou aqui onde eu estou. Meu amigo Pedro Rolim, você, quando começou a gostar Eu, disso? Como a sinuca apareceu olha. na sua vida? A sinuca eu comecei mais tarde um pouco, e, na realidade meio por acaso. Eu tinha um cliente que jogava. Bom, bati uma bolinha no bar como todo mundo, né? Como todo mundo um dia já bateu uma bolinha. Mas numa época especial, eu tinha um cliente que gostava de sinuca e sempre me chamava para o clube para fechar contrato. Então eu ia lá em busca do contrato, não para jogar sinuca. E ele me batia, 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 porque era normal. Eu não jogava, ele jogava. Aí um dia apareceu lá campeonato de sinuca. Eu falei, cara, vocês são loucos? Vocês jogam campeonato de sinuca? Como é que é isso? Papapá, me informei. Resumindo a história, eu joguei e ganhei esse campeonato. E aí, cara, eu falei, meu Deus do céu. Eu lembro que a gente treinou uma semana para o campeonato. No terceiro dia já não me ganhava, porque eu ia lá, não ia para bater bola, eu ia lá para buscar meu contratinho. Mas aí eu dei uma treinadinha, no terceiro dia já comecei a bater no cliente, que era um dos grandes. Obviamente era um torneio de segunda força, um torneio de terceira força, né? Um torneio de iniciante. Eu sei que eu ganhei, aí fui mordido. Comecei a namorar minha mulher, pra azar dela, do lado de um
botequim que tinha sinuca. Então eu dava as bijocas aqui e depois eu ia bater uma bolinha. Conforme o jogo melhorou um pouquinho, a gente vai buscando desafios maiores. Aí comecei a competir, entendeu? Dentro do meu futebolzinho aí, eu fui melhorando um pouquinho, comecei a jogar Até os hoje você vai atrás dos campeonatos. clientes, né? Até Não, hoje. até hoje os clientes continuam. Eu tenho os clientes registrados de NPI, inclusive. Mas enfim, mas a naturalidade, eu com muito orgulho, sou pernambucano, sou nascido em Recife, na Avenida Guararapes. Sou aí da região, muito orgulho. Vim para cá beber. Todo mundo pensa que eu sou carioca, mas eu sou pernambucano de nascença, com muito orgulho. É isso. Show de bola. Igor, qual a sensação de representar não só o Brasil, mas toda a América no circuito mundial? Como que é ver a bandeira brasileira no teto lá do Kosovo, que você jogou atualmente aí, o Sênio? Como que é essa sensação de estar nos grandes palcos da sinuca mundial? É, a primeira sensação, primeiro sul-americano a pisar no Crucible, né? Eu pensei que eu entrei flutuando. Assim, uma sensação. É claro que eu gostaria de entrar no Crucible, que eu quase entrei pelo circuito profissional, mas tive a felicidade. O Papai do Céu sempre abre uma porta, sabe? Ele fecha uma janela, mas abre uma porta. Não tem. Então eu entrei pelo Mundial Oceânico, já era para ter jogado anos atrás. Fui pelo primeiro sul-americano a pisar no Crucible. Então, chegando lá, ainda consegui. Não consegui, conquistamos a chance de eu conseguir ver a bandeira do Brasil lá. Aquilo foi muito emocionante. Tirei várias fotos, mandei para o Rolim e tudo. Muitos até falaram que a bandeira que vocês estão vendo aí do lado é como se fosse uma em 3D, mas aquilo é jogo, são jogos de imagens, de luzes, que criam esse reflexo, essa sensação como se fosse uma bandeira 3D. Na verdade, a bandeira estava lá fisicamente. Eu tenho algumas fotos aqui e tudo. Eu não tenho nem. Eu acho que eu não consigo nem imaginar a grandeza disso tudo que está acontecendo agora. Eu acho que a gente vai ver tudo isso mais para frente, porque tudo que a gente está plantando hoje é para colher para gerações futuras, né? Eu acho que lá na frente que a gente vai conseguir ver toda a grandeza de tudo que a gente está fazendo hoje. É, eu lembro, Igor, você falou de bandeira, eu vou lembrar uma passagem que em 2013 a gente foi para uma Olimpíada dos Esportes Não Olímpicos, né? Lá em Cali. E eu e Igor entramos com a bandeira. Eu lembro que a tremedeira bateu, a gente não parava de dar risada, mas foi assim. Eu tenho que contar, eu acho que são passagens que a gente guarda, entendeu? Realmente a gente. Foi, vamos dizer assim, um recomeço, né? Porque em 2011, né, o Igor estava voltando, ele foi em 2009, foi vice-campeão mundial lá, maravilhoso, e 2011 estava voltando ali, naquele momento, estava saudade da família, quer dizer, e ali foi um recomeço, né? Quando a gente fez aquele evento aqui no Rio de Janeiro, A internacional, clínica com Nick Iberio. não, a gente fez a seletiva no shopping. Entendeu? Que aí, com a vitória dessa seletiva, que você teve o convite para Mas os quando a gente foi jogos. para Cali, tava o Nick Não, Iberio tava aí. não, é porque a gente fez tudo casado, né? A gente fez a seletiva no shopping, você ganhou a seletiva, ganhou o direito de ir para os jogos em Cali, e o Nick Iberio estava fazendo a clínica aqui, que nós fizemos aqui no Brasil, foram Na 40 verdade, eu atletas. ganhei o card pro Mentu novamente. É, você ganhou o card exatamente pela vitória na etapa internacional que a gente fez no Rio. E aí levamos o Nick como seu técnico para casa. E Naquele diga, momento. aproveitando esse espaço aqui que não tem nada a ver com a pergunta, mas eu vou aproveitar que o presidente da CBBS foi lá representando a nossa confederação. E o atleta Pedro Rolim só jogou porque só tinha o Pedro Rolim, o Lírio ou o Danilo. Que a gente tentou ainda colocar o Nick Iberio para jogar como se fosse brasileiro. Não podia porque o passaporte dele é inglês. Aí eu falei assim:
O Danilo ficou meio receoso. Eu falei, mano, para não jogar ninguém, joga você, porque aí no próximo a gente tem duas vagas. É, porque a vaga, ela aconteceu porque o atleta sírio não Não tinha conseguiu, visto. ele não tinha visto por causa daquele problema da E aí a gente nacionalidade conversou o dele. seguinte: não, joga mesmo que você perca, que aí depois a gente tem como reivindicar duas vagas para o Isso. Brasil. Aí eu tive que jogar com o taco do Hino, quando chegava a ponta, era fino número 9, e ainda peguei o orelhudo, como é que é o nome dele? O Embo? Não, o Embo não, aquele orelhudo, aquele maluco, o tailandês, qual é o nome dele? Ele Ah, é estava o entre os 16 do mundo. Detiawata. Não, ele era top 32, Detiawata. É, É cara, tailandês, é. eu falei, fala sério, aí tomei ele lá um 3-0 para tomar gosto. Mas até que não fiz muito feio, não, deu. Mas Não, foi foi bom, bom, foi foi bom. bom, foi Foi uma bom, foi experiência, legal. uma experiência. Foi bom, Mas foi foi bom. muito legal, foi muito legal. É uma passagem que a gente guarda, boa lembrança, boas lembranças. Sim, sim, sim. Muito bom. Eu ouvindo vocês dois conversando nessa questão de jogar fora representando o Brasil, deve ser uma sensação imensa. Aí, Igor, eu vou aproveitar e vou direcionar aqui para você uma pergunta do amigo lá do Rio Grande do Norte, que também serve para Pedro Rolim, né? Eu até já tinha essa pergunta lá na frente, né, em relação a projetos futuros, mas ele pediu para perguntar, né, se você tem algum projeto que possa ajudar mais brasileiros a representar o Brasil lá fora, né? O que é que o Igor como atleta, o que é que a CBBS pode fazer para ajudar mais pessoas a representarem a nossa bandeira Quem é o no seu circuito amigo? profissional? Olavo, do Rio Grande do Norte. Ah, você quer recomeçar, o presidente? Porque Eu essa pergunta é começo. mais Eu para vou, eu, você do é, que para olha, mim. é, veja bem, eu vou. A história é longa, né? Então, mas vou tentar dar uma resumida. O Igor, em 2009, ele foi jogar o Campeonato Mundial e foi vice-campeão mundial por convite. Porque o Brasil nunca participou de nenhuma competição internacional por direito. Sempre participou por convite. Porque o Brasil não era afiliado a nenhuma entidade internacional. Nunca foi. Não, Então. tava. Eu vou Vai. cortar uma Vai. notícia ruim. Tava devendo. Não, mas. Peraí, calma. Isso a gente passa batido. Mas, enfim, É, não, nunca, mas é para nunca ficar bem tínhamos. claro. Não, não, deixa eu falar. Isso não interessa. Então, assim, nunca fomos. Nenhum atleta, nem o título que o Miguelzinho, que o Wilson Alves ganharam, foram a convite. O Brasil nunca foi por direito a nenhuma competição internacional. Foi a partir da nossa entrada na CBBS, então, para a gente chegar aos dias de hoje, né? Quando nós buscamos trazer para o Brasil o snooker, as mesas, os panos, as bolas, as regras, as modalidades, as categorias, que nós começamos o projeto para, no futuro, termos representantes. Você não começa a casa pelo telhado, você começa pela fundação. Então, foi ali, naquele ponto, que nós começamos o trabalho. Sinceramente, hoje, eu poderia contar a história que eu quisesse contar. Mas a verdade é que nós fizemos muito mais do que esperávamos nesse curto espaço de tempo. Porque se você parar para pensar o que a gente já conseguiu evoluir num esporte que nós nunca praticamos, é uma loucura. Até 2011, nós nunca tínhamos feito a competição em mesa inglesa. Nós não tínhamos pano, não tínhamos bola, não tínhamos regra, não tínhamos nada. Então, partindo desse princípio, eu acho que o trabalho começou lá atrás, mas agora, trazendo para os dias de hoje, é importante salientar que determinadas regiões evoluíram mais rapidamente do que outras. Ah, é o trabalho da CBBS? Não, a CBBS ela trabalha de uma forma igual com todos os estados. Agora, nós não podemos estar em todos os lugares. Nós precisamos de um negócio chamado liderança. Então, aqueles estados onde existe a liderança evoluíram mais rápido do que outros. Querer que o atleta parta do atleta, não, não dá.
tem que partir da liderança, dos clubes, das entidades. Então, se você buscar os estados mais evoluídos, são aqueles que você tem líderes à frente dessas federações. Se você entrar nos clubes de Santa Catarina, todos são muito bem montados. Do Paraná, muito bem montados. Do Rio de Janeiro, muito bem montados. Onde existe liderança. Minas Gerais, até bem pouco tempo, não era muito bem montado. Hoje são muito bem montados. Todos com mesas dentro do padrão, todas com os tecidos, com as regras, praticadas as regras oficiais. Isso se chama um trabalho de liderança. Não adianta achar, depositar nos nossos ombros todas as responsabilidades. Claro que a nossa responsabilidade é muito grande. E nós não fugimos a ela. Ao contrário, nós, todas as nossas iniciativas são sempre um foco absoluto no atleta, no clube, nas federações. A nossa evolução está diretamente ligada com o fortalecimento das nossas entidades. Ou nós investimos nas nossas federações, nos nossos clubes, ou nós não vamos andar. Então, é importante que todos entendam. É importante que todos entendam que opiniões existem. Nós podemos ter opiniões divergentes, mas nós temos que saber sentar e conversar sobre essas opiniões. Entendeu? Então, assim, uma coisa que nós fizemos, a pandemia trouxe de bom. Desculpa estar me estendendo, mas é importante porque para as pessoas entenderem como as coisas são decididas. Se é que a gente pode dizer que a pandemia trouxe alguma coisa de boa, ela trouxe isso aqui, por exemplo. Estarmos juntos numa live, essas reuniões online, não fazia parte da nossa rotina. E com a eleição do último ano, que inclusive era minha intenção ter saído do cargo, porque eu já acho que eu já estava há bastante tempo, tinha até um nome que para mim é um grande presidente que nós temos, que é o César Tancredo, de Santa Catarina. Para mim, ele era o candidato. Infelizmente, ele não aceitou. Ele disse que não ficaria se eu saísse e que ao meu lado iria aonde eu quisesse. E acabou ficando como meu vice-presidente e nós continuamos. E para continuar, eu fiz uma exigência, que todo mês nós tivéssemos reuniões, para que todos pudessem participar. E dentro dessa equipe, eu trouxe uma pessoa interessante, um amigo de longa data, que eu conheci em 2000 e... Há 2000 tempo atrás aí, é bom a não ficar lembrando, mas há um tempo atrás, que é o Cleiton. Eu trouxe ele para ser, inclusive, responder pela região do Nordeste. E disse ao Cleiton: Cleiton, eu quero que você participe de todas as decisões, de todas as reuniões, e traga quem você quiser para dentro da nossa reunião. Para as pessoas entenderem que as decisões não são tomadas pelo presidente hoje. As decisões são tomadas pelos presidentes de federação. E antes dessas decisões serem tomadas, existe um grande debate. O presidente Olim é aquele que realiza aquela decisão. Só o voto de Minerva, né? Eu sou o voto Minerva se for necessário. E eu não me lembro de uma decisão que não tenha sido unânime. O debate é longo. Existe um longo debate. Então, todas as ações, elas são feitas sempre pensando no atleta, na federação e nos clubes. Porque é dessa forma que nós acreditamos que o futuro do esporte vai caminhar. Entendeu? É isso. Basicamente é isso. Ah, o que a gente vai fazer para o futuro? Tem coisas que a gente... até pode, mas não deve adiantar. Então, porque quem fala muito faz pouco, né? Pouco. Vamos lá. Vamos fazer academias, porque é assim que funcionou no mundo inteiro e no Brasil não vai ser diferente. Vamos iniciar com a academia debaixo do guarda-chuva da CBBS, provavelmente no Rio de Janeiro.
Essa academia, o foco dela não vai ser apenas o atleta, vai ser o atleta, o árbitro e novos treinadores, porque não adianta achar que os nossos únicos coaches com treinamento internacional, que é Hélio Figueiredo e Danilo Correia, vai resolver o problema do Brasil. Não. Nós temos grandes treinadores que podem muito bem fazer parte de uma equipe inicial e expandir isso para o Brasil inteiro. Essa é a nossa intenção. Nós vamos começar esse projeto. Esse projeto não é pequeno, não estamos falando de uma pequena academia, não estamos falando de um salão de sinuca. Nós estamos falando de uma academia de sinuca, onde atletas serão treinados, atletas vinculados às suas federações, com o objetivo de representar o nosso país. Isso não é um projeto para curto prazo, para médio prazo, é para longo prazo. Se a China, que é a China, com todo o investimento que ela teve, demorou mais de 10 anos, eu acho que a gente tá bom demais a gente pensar em longo prazo até agora sem grandes recursos. Então, assim, vamos fazer com certeza. Agora, tenha certeza que o foco será sempre as entidades e os atletas vinculados. Esse é o nosso objetivo. Agregando, né? Igual tem muita coisa que a gente não pode ficar falando, porque a gente promete e não cumpre, depois fala que a gente Vai ser prometeu e não cobrado. cumpriu. Então, vamos Então, aguardar. eu e o Rolim tem conversado bastante. Já peguei uma carta de recomendação ou certificação, alguma coisa assim que a CBBS vai divulgar da melhor forma possível, em breve. A seu tempo, a É, seu que tempo. eu não vou falar o que que é, mas eu tenho feito junto com a CBBS, junto com a PABS, algumas coisas aqui para que isso aconteça e para que abra portas para a gente tentar também algumas ajudas governamentais, né? Para que isso aconteça não só no Brasil, no Rio de Janeiro, mas todas as cidades do Brasil, a gente é o nosso objetivo e sonho. Por enquanto, sonho, né? Objetivo e sonho. E eu já tenho alguns projetos com a PABSA também, querendo já fazer algumas coisas também em outros países da América. Então, não é só propaganda política, a gente tem trabalhado sim. A gente não está Só que a fazendo gente não um divulga. projeto para. A gente não está fazendo um projeto para ganhar um dinheirinho, ou para abrir um salão, ou para pensar, não. É outra coisa, Não tem nada a ver, entendeu? tem Tem até, nada a ver, vai dar entendeu? trabalho. É trabalho. Com certeza vai dar. E para você ter uma ideia, Wanderly, como as coisas acontecem, ele falou da PABSA. Essa conversa da PABSA começou em 2013. Ela só se concretizou em 2017, em janeiro. E hoje, a PABSA, que começou com Brasil, Canadá Canadá. e Estados Unidos, hoje já temos 10 países. 11. Peru entrou 11, agora. Peru, 11 países. Então, as coisas não são da noite para o dia. Não é Acho que é começar um 11. projeto aqui para mês que vem a gente estar colhendo os frutos. A gente, como o Igor falou, a gente não está fazendo isso para essa geração. Eu não estou fazendo os projetos que a gente está desenvolvendo. Eu já falei para o Igor, talvez ele vá colher frutos, talvez como coach, como atleta, vai ser difícil. Vai Tô ser difícil. colhendo, tô colhendo o É, que todo ele mundo está tá vendo colhendo o que aí. ele plantou. Ele está colhendo o que ele plantou, entendeu? Então, assim, a gente sem dúvida nenhuma, assim, a gente passou grandes dificuldades. Assim, tem pessoas que eu não posso esquecer, que eu lembro quando eu entrei, não vamos falar dos erros, né, de como as coisas eram Não, feitas, mas não, só. como eu acreditei que deveria ser feito, né? Então eu procurei os fabricantes de mesa, apresentando o projeto. Eu lembro até que o Rogério, na época, dividia, extraoficialmente, né, mas eles dividiam o Brasil, o Rogério e Jocari, daqui para cá faço eu, daqui para lá faça você.
E eu procurei o Rogério, apresentei o projeto, tenho grande amizade com o Rogério, e ele falou: pô, Rolim, me deixa fora dessa, não tem problema, agradeço. E o Leir foi o cara que vestiu a camisa. Então, foi o cara que acreditou. Então, com certeza, ele é um dos caras que tem muito mérito em tudo que a gente fez até hoje. Entendeu? Sim, claro. É um cara que acreditou, ele podia ter quebrado a cara. Entendeu? Ele podia ter quebrado a cara. Quem bancou tudo foi ele. Entendeu? Então, nada mais natural que em algum momento ele comece a ser feliz. Ele hoje realmente é reconhecido como o cara aqui no Brasil em termos de mesa. Hoje é difícil a gente ver uma competição em qualquer canto desse país que as pessoas não digam: eu quero uma mesa jocária, eu quero um pano de estrachã, eu quero uma bola 52 milímetros, eu quero uma boa transmissão. Isso Agora é tem steel fruto. block também. É steel block também. Quer dizer, então isso foi um trabalho que começou lá atrás e leva um tempo até as coisas acontecerem. E aí, nesse meio tempo, a gente tem que dar mérito a esse rapaz aqui. É ele que largou a família, é ele que vendeu o carro, é ele que passa o que ele passa para atingir os sonhos dele. Todo mundo acha, quando a gente pede uma ajuda: ah, é fácil ajudar o cara ali, pô, o cara pô, não aguento mais ajudar. Cara, ele faz tudo o que pode. E aquilo que ele não pode, ele tem que pedir ajuda mesmo. Lá fora, ele é. Eu assim, não devia falar, mas vou falar. Ele lá fora, ele é mais adorado que aqui no Brasil. E a gente precisa ter um atleta lá fora. Eu aqui não estou levantando bola para ele, Figueiredo, não. A gente precisa ter representantes. O Ítalo Santos tem todo o mérito de ter viajado, corrido atrás também do sonho dele. Teve dificuldades, teve outras facilidades que o Ídolo não teve, mas também é outro que correu atrás dos sonhos dele, entendeu? Então, é difícil, cara, gente. É difícil ter a disposição desse dia. Então, quando o atleta pede ajuda, tem gente que, como eu falei, quer começar o telhado, quer começar a casa pelo telhado. Não adianta, gente. É velho, mas o tal do trabalho e o sucesso no dicionário, é isso aí mesmo. É o único lugar que vem na frente. Tem que trabalhar muito, entendeu? Nós temos uma delegação de 16 atletas para o próximo Pan-Americano, que não aconteceu por causa da pandemia. Mas são 16 atletas que vão viajar em busca dos seus sonhos. Ah, quem são esses atletas? São os mais ou menos qualificados? São os atletas que podem ou que não podem? Isso é assim em qualquer esporte, gente. Quantos talentos no futebol não se perdeu por não ter condição de viajar 4 horas de ônibus todo dia para treinar? Isso acontece. A gente não pode resolver todos os problemas, entendeu? Agora, tem que ter sacrifício, as pessoas têm que estar prontas para esse sacrifício, entendeu? E leva um tempo. A gente está trabalhando, a gente vai continuar trabalhando para aqueles que querem se dedicar, entendeu? E com certeza vai chegar uma geração que vai falar: olha, aqueles caras lá botaram uma pedrinha em cima da outra para a gente construir essa torre aqui. Entendeu? É isso. Acho que é por aí. Você tocou no ponto importante, Rolim, que eu vou comentar rapidinho aqui. Eu fazendo algumas pesquisas hoje à tarde para pegar algumas fotos na internet para ir passando aqui na tela. E quando eu coloco lá Igor Figueiredo, aparece muito mais a participação dele internacionalmente do que no próprio Brasil. São reportagens em jornais. Inclusive amanhã Igor vai participar de uma entrevista aí na Inglaterra, não é, Igor? Isso, amanhã ao vivo, às 12 horas, eu vou ter que falar inglês. Eu já falei pro cara: ó, vai com calma, que eu não falo inglês, ó. Fala devagarzinho. É, foi a BBC, a BBC Rádio aqui, que é muito popular, esporte, rádio, alguma coisa assim, a BBC, me entrevistar, que eu já faço bastante entrevistas aqui. E teve até um cara da Tailândia que queria me entrevistar e eu corri dele porque, pô, cara, já pensou tailandês falando inglês, eu já falo mal? Só um minutinho, só um minutinho. Estão dando notícia que a live caiu. Caiu, mano? É, dá uma olhada aí no, nos comentários aí. Será possível de novo, mano?
É muito peso. É muito peso. Não, aqui tá normal. Estranho, deixa eu ver aqui. Aqui tá normal. Sério? Pode continuar? Tá normal aqui. Tá normal, então segue, segue. Tá. Se alguém escreveu o Ricardo, escreveu que caiu, então segue, segue. Então vamos lá. Eu vou fazer entrevista com a BBC. Eles querem me entrevistar e tal, para saber sobre o comentário que o Pelé fez querendo a sinuca nas Olimpíadas, que os brasileiros têm chance de ter medalha de ouro. O pouco que eu fiquei sabendo é para saber se eu tenho algum vínculo, o que eu fiz, fora todas as coisas que eu já construí aqui, se isso pode ter sido algum motivo para esse comentário, alguma coisa assim. Bom, amanhã eu vou ficar sabendo e passo para vocês aí aonde que vai passar, ou a gravação onde vai ser, alguma coisa assim. Muito bom. É bacana, bacana. Igor, quem é o seu ídolo na sinuca? Aquele cara que você realmente gosta de ver jogar no Brasil e no exterior? Ídolo na sinuca. Cara, meu primeiro ídolo na sinuca foi Roberto Carlos. Cara, era um jogador formidável, matador, agressivo. Então eu comecei novo me inspirando nele. Fora que o Roberto Carlos era querido por todos, né? Ele era. Ah, logo depois eu aprendi muito foi com o Miguel. Vamos dizer que popularmente assim, modo mais grosso, ele me treinou para matar os outros, né? Vamos dizer assim, para jogar, que a gente jogava muito jogo apostado, então ele me treinava para matar todo mundo. Então eu fiquei muito forte, fiquei até tem um apelido aí, mão de onça aí pro lado do Nordeste aí, todo mundo conhece como mão de onça. Porque era muito difícil jogar apostado comigo. Na época que eu jogava, hoje em dia eu nem foco mais nisso. Então, no Brasil, meu primeiro ídolo era o Roberto, e depois eu fiquei muito, muito perto do Miguel, né? Como atleta, era extremamente vencedor. E aqui na Inglaterra, meu primeiro ídolo era o Hendry, Steve Hendry, que eu tive o prazer de jogar com ele no Crucible, e até teve o um comentário em entrevista aqui também com o Rob Walker, que ele perguntou como é que é a sensação de jogar com pô, cara, meu ídolo. Vai ser difícil. Pô, esquece que ele é seu ídolo, ganha dele primeiro e depois você pede autógrafo, né? Tá Pede programado já. desculpa. E o Ronnie também, pela genialidade dele, que depois eu fiquei mais próximo. Ele tava até lá no Mundial Sênior também, conversei com ele lá. O cara é um gênio cara, ele chega a ser doido de tão gênio que ele é. Então são essas pessoas. Eu queria saber uma coisa que a gente fica de fora. Eu costumo dizer, Igor, que a gente só entende a coisa quando você está dentro. Então, eu queria que você falasse um pouco da a dificuldade de morar na Europa. Obviamente, a gente daqui acha que é muito difícil, né? Que tem que treinar e ter que tirar dinheiro do bolso, né? Para enfrentar essas feras do circuito mundial, que aí realmente só tem fera. Então, eu queria que você falasse um pouco da sua vida na Europa, como que é morar aí, como que é treinar, as dificuldades. Cara, para mim é bem difícil, tá? Você mora num país com a moeda que até um tempo atrás estava 8 por 1, hoje 7,5, alguma coisa assim, que no qual você não pode trazer sua família porque não tem condições, eu vou tirar ela da zona de conforto para criar um desgaste ou passar necessidade para tentar realizar não só seus sonhos pessoais e alguns projetos também que eu tenho, não só pessoais, mas de querer realizar. Porque qualquer resultado exorbitante que eu consiga aqui, de repente pode ser que abra alguma porta aí para todos nós do Brasil e para gerações futuras. Esse é o meu sonho e objetivo, tá? Claro que eu tenho sonhos pessoais, mas meu maior objetivo é tentar fazer algo que ninguém nunca fez até hoje na sinuca e marcar uma era antes e uma era depois, tentar fazer algo
que todos lembrem que o Igor Figueiredo foi lá e conseguiu isso e abriu as portas para que as gerações aí, e vários talentos que tem no Nordeste tenham mais oportunidade e apoio de poder nos representar. Mas é muito difícil, cara. Eu tenho 3 filhos, esposa, dificuldade financeira, abstinência, às vezes depressão, falta de resultado, que eu preciso ter resultado para pagar conta. Não é somente para criar, eu quero ter resultado para ter por causa de ego e tudo, é para pagar conta. Entendeu? Então é bem complicado. Às vezes eu faço rifa para às vezes qualquer campeonato que você vai aqui é 500 libras de gasto. 500 libras de gasto é 3.700, R$ 4.000. Qualquer viagemzinha que eu vou fazer aqui de 2 dias. Então é hotel, é translado, trem aqui, cara. Trem aqui você não paga menos de 70 libras. É mais de R$ 500. Então é bem difícil. Ah, para vocês verem qual é a dificuldade, é a mesma dificuldade que quando todo mundo reclama por que que o pessoal do Sul não joga campeonato no Nordeste e por que que o Nordeste também não joga nenhum campeonato no Sul. São os gastos. Você imagina ser fora do país, fora toda essa pressão Com a psicológica, dificuldade câmbio. da moeda, exatamente. Então é bem por aí, é bem complicado, mas. Por outro lado, eu tento focar disciplina de acordar, tomar café, treinar o dia todo, estou indo para academia para chegar aqui, tomar meu banho, jantar e não dá tempo nem de ficar pensando em nada ruim e já desmaiar para acordar no outro dia. É déjà vu um atrás do outro. Mais ou menos isso aí é minha vida aqui. É déjà vu todo dia. É correria, viu? É, É deixa eu correto. perguntar, Igor. Qual aquele jogador que você já enfrentou que você tinha um sonho de jogar com ele? A gente que gosta de um esporte, você sempre tem Não alguém como ídolo. consigo. Aquele jogador que você Não. tem um sonho de jogar com ele. Eu queria jogar com esse Ah, o cara. sonho. É. Então, eu tinha um sonho de jogar com o Rembry. Eu já consegui. Eu acho que o meu próximo objetivo, eu já bati na porta umas 4 vezes, se eu não me engano, é com o Ronnie O'Sullivan. Que umas 4 vezes eu tive para só ganhar o meu jogo, jogar com ele. Acontece de eu perder. Ou eu perder, ele perder. Tipo, tá sempre batendo na porta. Eu não desejo muito jogar com ele, não. Você tem vontade, mais ou menos, né? Mas Se ele por tiver naquele questões. dia meio distraído, você até quer, né? Igual agora, o último jogo, se eu ganho, eu jogaria com ele no Crucible. É, Tá? Seria um prazer pessoal, histórico, todos do Brasil que desejam ver. Mas até os próprios top players, top 8, ninguém quer jogar com ele. Porque ele é bipolar, ele pode chegar, ele tá naquele, quando ele tá no dia dele, não tem quem aguenta. Entendeu? Mas ele é ser humano, erra, dá chance, todo mundo. É o que acontece, a sinuca aqui, ela se define no seguinte. É uma competição aqui onde estão os melhores do mundo. É claro que tem jogadores de nível mais fraco, tem lá embaixo. Mas se você pegar do 17 ao 80, é tudo mais ou menos igual. A pancada é igual. Então, se define quem erra menos. Agora, os top 8, a diferença é o foco, a concentração, o nível de concentração e de foco. E eles têm um believe, que é o acredito. O acreditar diferenciado daquele grupo lá de baixo, porque eles visitam pódio toda vez. Então eles acreditam mais de poder chegar lá do que outros que visitam pouco ou não visitaram nunca. Então vai muito também, já trabalha a parte psicológica aí também. Mas para finalizar, eu acho que falta o Rony, né, na lista. Mas pelo menos o Render eu ganhei. Muito bom. Treino, treino. Não Entendeu? adianta você ficar praticando. Existem jogadores, atletas de todos os esportes. Você pode pegar o Joãozinho lá, que é o melhor jogador descalço na terra batida. Mas quando ele, se ele for tão bom e for contratado, ele vai jogar de chuteira no gramado.
Ele não vai jogar no chão batido descalço. Bola Então murcha, né? não adianta você ficar jogando. É claro que você pode ficar jogando porque são regras nacionais. É legal, é mais dinâmico, é cultural. Legal. Não tem, a gente não tem que banir. Mas se você pensa em evolução do esporte para disputas e representar o nosso país. Internacionalmente ou futuramente se entrar nas Olimpíadas, disputar alguma Olimpíada, não vai ser sinuquinha, regra brasileira, não vai ser. Vai ser regra inglesa, vai ser pool, vai ser alguma coisa que é Vanderlei, jogada. as modalidades estão definidas. Isso pode mudar? Claro que pode mudar. Mas elas foram definidas. Tivemos um evento, dois eventos em Paris, um na Torre Eiffel e outro que nós participamos. As modalidades apresentadas, todos já sabem. É snooker, nine ball e caron, é a carambola, né? Essas são as modalidades. Todas as obrigações que as entidades, não estou falando aqui de CBBS, estou falando das entidades continentais, né? É porque o COI não fala com o país, o COI fala com o continente. Então, o COI fala com a Pátria, Uma entende? entidade, uma entidade. Uma entidade que representa as Américas. Foi essa que nós tivemos que fundar, que eu contei para você, que a gente começou em 2013 para fundar em 2017 e hoje estamos com 11 países. Então, Não, eu acho, Rolim, eu Oi. acho que o COI fala com a WPBSA, a WST, e a WST ou a É isso, WPBSA fala com desculpa, é. todas as Ainda, outras. isso, é verdade, A ainda tem COI uma só fala barreira. com uma. E só fala com uma, exatamente, desculpe. Então, o que que acontece? O evento foi feito, todos os cadernos de encargo, se não me engano, são sete, foram cumpridos. Não existe nada que nós, entidade, podemos fazer para colocar na Olimpíada. Já virou um outro patamar. Você deve saber, senão eu vou informar aqui. Você sabe qual é a modalidade que entrou na próxima Olimpíada? Uma das que entrou na próxima Olimpíada? Street dancing. Sério? É. Não sabia, não. Street dancing, porque dança-se no mundo inteiro, é popular, passa na televisão, audiência, dinheiro, patrocínio. Então, hoje, a discussão é em outro patamar. Já não está mais nas obrigações. As obrigações foram cumpridas. As regras já são jogadas igualmente em todos os países. O snooker, o nine ball e o caron já são jogados nas mesmas regras, porque uma das primeiras obrigações é a regra ser praticada da mesma forma em todos os continentes. Então, isso nós já fizemos. Entendeu? Então, assim, o que que a gente pode fazer? Outra coisa agregando, pode ser que futuramente o pool chinês entre também Pode para a ser, claro, seleção, claro. mas é o seguinte, o snooker hoje, se você não, o Rolim deve saber, eu não sei se o Vanderlei você sabe, é disputado em 120 países. Então aqueles que ficam vendendo ou sonhando, se a regra brasileira ou a sinuquinha ou qualquer outra regra que você falar aí, se a partir dela começar a ser jogada em 120 países, ela pode ser cogitada a jogar sim. Claro, claro. Mas Mas tem não vai um ser jogada em longo um tra... país ou dois. tem um longo caminho pela frente. Então, é assim, o nosso foco, o primeiro objetivo é esse, é praticar as regras oficiais. Na hora, é assim, por que nós fizemos nine ball o ano passado? O nine ball já foi tentado aqui no Brasil sem planejamento, sem a organização necessária. Nós fizemos uma experiência em 2019 em Minas Gerais. A experiência foi ótima. A competição foi maravilhosamente bem disputada. Fabinho do Paraná ganhou. Tivemos um garoto, Guilherme, maravilhoso, jogou Eu sou fã de maravilhosamente bem. nineball. Então, assim, nós vamos investir nas regras oficiais. Mas uma coisa que as pessoas têm que entender é assim, né? Parece que a gente Contra. é contra. Não, não é isso, gente. Assim, eu não posso, em uma competição nacional da Confederação Brasileira de Bilhar e Sinuca, receber o João. Quem é João? O João é ligado. Qual foi o mérito desportivo do João?
O João ganhou o seu torneio no seu clube, venceu, se classificou no ranking do seu estado para chegar na competição nacional. Então, só existe um caminho, Vanderlei. É, um, fortalecer as entidades de cada estado, ranquear esses atletas, tornar que se tornem atletas, não jogadores de sinuca. E ter mais competição, independente se tem premiação. Mais competição. Veja bem, aqui a gente não está falando contra nenhuma modalidade. Todo mundo aqui já jogou sinuquinha. Eu adoro sinuca. Eu jogo sinuca toda semana. Eu sou presidente da confederação e digo, jogo sinuca toda semana. O torneio de sinuca é um dos mais jogados aqui no Rio de Janeiro. Mas nem por isso nós deixamos de investir onde precisa ser investido. O caminho é só um, a prática. Ah, mas tem dificuldade? A vida é assim, a vida é cheia de dificuldade. Agora, complementando, entendeu? Eu não sou contra a regra brasileira, que eu joguei vários anos. De forma nenhuma, estou deixando bem claro, não sou contra a sinuquinha, são regras nacionais. Disputada, tanto é que tá bombando, pô, legal, super querendo legal, ou não, tá se falando de sinuca, as pessoas estão melhorando até os eventos e os locais os de organização. Os locais, as lives, boa, isso é legal, elogio. Só que a gente aqui tá conversando sobre o caminho de esporte e competições internacionais. Exatamente, visando Olimpíada e competições internacionais, ponto. Esse é o foco, entendeu? Aí eu vou, antes que você me pergunte, já uma pergunta que eu recebo com muita frequência. Seria possível um dia a confederação fazer uma competição nacional de sinuquinha? Olha, não é o foco. É possível? É possível. Claro que é possível. Como tem a regra brasileira. Agora, veja bem. Para isso, tem que haver uma grande discussão de regulamentação. Para isso, tem que haver um negócio chamado mérito desportivo. Não existe convite. Ninguém aqui joga porque é bonito, porque é feio, porque é forte, porque é fraco. Mérito desportivo. Então, tem que existir organização, entidade, competição, ranking. Ele se qualifica e ele vai jogar a competição. Então é importante que as pessoas entendam. Ah, mas é legal bater bola? Claro que é legal bater bola. Você acha que eu não jogo? Jogo, claro que eu jogo. Jogo qualquer coisa. Entendeu? Agora, pensando como entidade, pensando em futuro, pensando como atleta, pensando em competições no exterior e trazer competições para cá, nós estamos prestes a trazer uma competição internacional para o Brasil. Já temos dois estados interessados em sediar. E já quase foi real. Uma época. Exatamente. É, possibilidade real. Quem serão os representantes? Os atletas vinculados às competições. Os atletas vinculados às entidades. Competições não, as federações. As entidades, desculpa, as federações. Não, não existe outro caminho, não existe outra forma. Entendeu? Eu posso ser muito seu amigo, Vanderlei, mas eu não vou te convidar. Não vou convidar o meu amigo. Na verdade, ou, você não ou indicado, ninguém. Ou indicado pelo convida patrocinador. Convidar o indicado pelo patrocinador. Não existe isso, gente. Existe o mérito esportivo. Então, as pessoas têm que entender o seguinte: a evolução é dedicação, treinamento e organização. Esse é o único caminho. O mérito esportivo é o único caminho. Muito bom. É difícil, é verdade. Eu conheço que é difícil. Temos muita dificuldade. Deixa eu complementar. Se você souber o tanto de cara que fica, que precisa de terapia aqui, de tão difícil que é jogar sinuca. Não, não é brincadeira, não. É de. Cara, jogar sinuca. Eu acho que a premiação aqui é muito baixa pelo tamanho da dificuldade que é jogar sinuca. É muito difícil, cara. Você tem que doar sua vida para colher resultado. Você pode ver aí, ó. Tem cara que tá 25 anos no circuito e tem que treinar todo dia, senão já sai do circuito e tchau. Tem que arrumar trabalho.
É isso aí. Vou É dar uma muito passadinha difícil. aqui pelo chat do YouTube, muito pessoal. Deve estar bombando aí. É, tá bombando aqui. A orelha tá esquentando a orelha, ó. Já tem umas 1.000 pessoas já? Ivanildo Carlos, é aqui do Rio Grande do Norte, São Miguel, dizendo que tira o chapéu para Igor, que você é o melhor, Igor. Ah, obrigado, obrigado. Só um doce. É o pessoal perguntando quando é que vai ter eleição da CBBS, Pedro Rolim. Olha, acabamos de ter uma eleição. É legal, né? É bom isso. A última eleição foi em outubro passado, e daqui a 4 anos vai ter eleição novamente. Pô, que tristeza. A 4 anos. pessoa que está perguntando, pois é, a pessoa que está perguntando, é a primeira ponto que ela precisa, participar de uma entidade do seu estado, ser representante de um clube, se filiar a uma federação local, participar das reuniões dessa federação e, quem sabe, até ser candidato uma futura eleição. É assim que funciona. Eu já imagino o tom da pergunta, mas é essa a resposta. Primeiro, ele Ah, tem daqui que tem participar. 4 anos, tem 4 anos para fazer isso. Meu amigo Mauro César, da Ilha do Marajó, está sempre acompanhando, mandando um abraço para todo mundo. Você acabou que respondendo, Rolinho, a pergunta do Ivanildo. Ele perguntou aqui como é que fazia para participar da eleição para presidente, né? Tem que ser filiado a uma É federação. simples. Ele tem que participar de uma entidade, né? Todos os presidentes, Entidade filiada, né? entidade filiada, todas as federações foram chamadas a convocadas para eleição e não tivemos Aí, candidato, não não, tivemos mas tem candidato. aí você explica para ele. Todas as federações, todas as entidades filiadas, porque pode ter uma entidade que não seja filiada e Todas as querer. entidades filiadas Aí à você monta uma chapa confederação, você monta uma querendo se chapa, candidatar. apresenta, entendeu? O candidato, ele não precisa ser atleta, ele precisa ser representante de algum estado, entendeu? E participar. Na eleição, nós não tivemos candidato. Eu tinha, na realidade, um candidato, como eu já falei agora há pouco. Para mim, o candidato deveria ser o César Tancredo, que não canso de dizer que é um dirigente, está fazendo um trabalho maravilhoso em Santa Catarina. Eu pedi para que ele fosse candidato, porque eu já estava realmente há 2 mandatos. Gostaria de sair. Se você considerar que eu já estava há 2 mandatos na Federação do Rio, saí e fui para 2 mandatos da CBBS, eu acho que já são um número de anos bastante razoável assim para Você mim. ficou por livre e espontânea pressão. Pois é. E ele disse que não aceitaria o cargo de presidente. Se eu saísse, ele sairia junto. Ele ficaria sim. Se eu ficasse, ele iria em qualquer situação. Aí eu dei uma punição para ele e botei de vice-presidente. Mas é um parceiraço, entendeu? Mas, assim, é muito interessante que essa pessoa, não sei exatamente qual o estado dessa pessoa, essa Ah, não pergunta. sei, não sei, pelo nome. Porque se for do Nordeste, pede para procurar o Cleiton, que o Cleiton é o representante do Nordeste. O Cleiton já levou em várias reuniões nossas várias pessoas interessadas em saber como funciona, como é a reunião. Eu lembro de uma reunião que ele levou uma pessoa de Sergipe, extremamente simpático, e ele falou assim, pô, durante a reunião, né? O presidente falou, pô, Pedro Olinho, eu tinha uma impressão totalmente diferente de você, de uma pessoa intransigente, uma pessoa que ditava as regras. Ele se surpreendeu que na reunião quem menos falou fui eu, quem menos determinou alguma coisa fui eu, e eu simplesmente, depois das decisões tomadas, eu coloquei em prática aquilo que foi decidido. Então as pessoas têm que entender que as decisões são tomadas pelos presidentes de federação. Eu não me recordo de uma decisão que não tenha sido unânime. Eu apenas as coloco em prática. Agora, como presidente, carrego esse piano.
Eu não saio dizendo se fui contra ou a favor dessa decisão. Eu estou no meu papel de carregar o piano e carrego o piano com muito prazer. No dia que não tiver mais prazer, eu largo o piano. Muito bem, vou continuar aqui dando uma lida no Vai lá. chat. O Manda ver, manda ver. Erione Soares disse que o Brasil todo quer ver Igor e Sullivan. Tá chegando. Bateu na trave. Da última vez, bateu na trave. Tá chegando esse confronto. Eu falei que não estou muito afim, não, mas fique à vontade. Meu amigo Piauí também está aqui no chat. Estou fazendo aqui as perguntas. E aí, o Manda um Cal. abraço pro Piauí. Pronto, show de bola. Um abraço, meu amigo Piauí está sempre assistindo. Abração. O Cavalho, ele fez uma pergunta aqui várias vezes, não tem como não ver essa pergunta dele, né? Ele perguntou assim: Cavalo? Cavalho, Cavalho, Qual é o estado dele? Sabe só qual é o tem estado Cavalho. dele? Ele perguntou assim sobre a regra brasileira, se ela tem alguma previsão de mudança. Porque para ele disse que as bocas são grandes e a posição que a bola 7 fica não tem muita defesa. Tá. Carvalho, deixa eu tentar te explicar como a coisa, como é que foi essa mudança da regra, né? Todo mundo atribui, como todas as decisões, atribuem a mim. Na realidade, não partiu de mim. Numa reunião que nós tivemos, o Campeonato Brasileiro, se não me falha a memória, em Teresópolis. Teresópolis, tá? Um determinado presidente trouxe a proposta porque nós tínhamos um problema. Nós tínhamos atletas querendo praticar o snooker, mas Foi nós não Nonato, não tínhamos. foi? Não, Nonato foi a proposta de término da sinuca mista, que foi também Ah, é. uma coisa assim, meio radical, que foi que imediatamente tinha tido um tempo, enfim, mas não importa, isso aí a gente fez o que foi decidido. Pronto. Então, nessa mudança da regra brasileira, nós tínhamos problema de salões, problema de. Como implantar os panos, o treinamento na mesa, das bolas. Então, a Vão forma ter que duas nós. marcações também. É, a forma que nós tivemos foi, padronizar, né? Então, enquanto você estivesse jogando sinuca, você estaria também praticando para o snooker. Eu respeito a opinião do Carvalho, se ele gostava mais da outra regra, não estou aqui para. Ele tem todo o direito de ter a opinião dele, mas os esportes, de um modo geral, todos evoluíram. Com a sinuca não foi diferente. O jogo se tornou mais dinâmico, deu oportunidade de todos os salões e clubes terem o mesmo equipamento para a prática das duas regras. É inegável a evolução dos atletas brasileiros. No Snooker Six Head, uma vez que ele estava no dia a dia também treinando com a mesma bola, com o mesmo pano, então a evolução foi muito mais rápida. Se não tivesse tido essa medida, com certeza nós não teríamos a prática do Six Head. O Six Head hoje, eu posso dizer com toda segurança, do Rio de Janeiro para baixo, todo mundo não joga mais sinuca, né? Santa Catarina, Rio Grande do Sul, Paraná, é só six head, mesa pequena e mesa grande. Então, assim, é a tal, respondendo àquela pergunta anterior, é a prática. Por isso que eles têm grandes atletas, por isso que em todos os campeonatos nacionais ele tem muitos jogadores jogando muito bem, porque treinam diariamente, entendeu? No Rio de Janeiro ainda se joga muito a sinuca, Bahia, enfim, aí subindo a coisa muda um pouco de figura. Temos alguns estados como Maranhão, que já está praticando muito o Six Head, e você vê a evolução, é nítido, você vê atletas evoluindo, entendeu? É isso, quer dizer, a mudança houve. Eu tive uma passagem até engraçada, para descontrair um pouquinho aqui a live. Quando essa mudança aconteceu, eu fui para um torneio, eu só não vou falar o nome das pessoas, que são pessoas conhecidas, né? Mas eu fui para um torneio em Petrópolis, em Teresópolis. E quando eu entrei no clube, um senhor, já um velhinho, quer dizer, um senhor, eu também já sou, estou aqui com meu 64, então não posso nem falar, mas um senhor um pouco mais idoso me viu, partiu para dentro, mas partiu com tudo mesmo. 10 pedras na mão, pá, que absurdo, mudaram a regra, enfim, pô, mas vem me bombardeando. Aí eu me vi acuado, eu falei, olha, só um minuto.
Eu concordo com você. Um absurdo o que fizeram para a nossa regra. Eu fui totalmente contrário. Aí ele foi se acalmando, aí eu falei, opa, acalmei o leão. O leão já estava pronto para me morder. Acalmei o leão, sentei na mesa. Começamos a descontrair um pouquinho. Aí eu falando, é um absurdo esse tipo de coisa e tal. Aí passou um garçom. Quando o garçom passou, eu chamei o garçom e falei, você tem tira-gosto aí na casa? Ele, ah, tem. O que você tem? Ah, tem frango, tem isso, tem aquilo, tem pastel. Ah, tem pastel? Tem. Como é que é o pastel? Ah, não, pode ser de queijo ou de carne. Eu falei, tá, quantos vem? Ele, ah, tem de 6, tem de 12, tem de 20. Me traz um de 20. Aí ele olhou para mim assim, pô, mas você gosta de pastel, né? Eu falei, não, eu vou distribuir pastel para todo mundo aqui. Aí sentamos, continuamos a conversa. Quando chegou a porção de pastel, porque a grande reclamação dele é que valia a cagada, que a cagada era um absurdo, e enfim, aquelas reclamações que a gente já imagina que Eu os, lembro dessa vamos dizer, história. que os antigos, é muito boa essa história, que os antigos já falam, né? Aí eu falei assim, escolhem quatro jogadores aqui. Aí escolheu quatro pessoas conhecidas aí, vocês vão posso colocar. Eu falei assim, ó, esses dois aqui, nessa mesa da esquerda, vão jogar a regra antiga, tudo cantado, ok? E nessa aqui a regra nova, valendo a cagada. Cada bola de cagada que cair nessa mesa, você come um pastel. Cada bola de cagada nessa mesa aqui, eu como um pastel. Aí, Paulinha, você está roubada, a regra é cantada. Falei, mas eu estou aqui para distribuir pastel, não falei isso para você? Vamos embora, começa aí. Quando a partida começou, na primeira atacada, depois da saída, o parceiro falou assim, matando. Deu um tiro, errou a bola e ele deu uma sinuca. Eu meti a mão no pastel. Ele falou, opa, eu falei, foi uma cagada. Se eu jogar depois da atacada dele, eu tranco. Se ele errar em bola, eu tranco. A bola está aberta. Dá licença, isso é cagada. O nome da minha terra é cagada. Comi pastel. Ou seja, a regra antiga, meu querido, ela é cagada o tempo inteiro. Pelo jogo inteiro. Se você disser que é cagada, a nossa regra, gente, vamos reconhecer que ela foi inventada. É uma regra que foi inventada, né? E mal inventada, ela tem falhas. A gente tem que admitir que ela tem falhas. Eu adoro a nossa regra. Eu adoro esse mundo. Mas a gente tem que enxergar. Então a regra nova é do jogo. Na regra inglesa, você lembra de ter ganho algum jogo na cagada, Ido? Ah, Acontece. lembro. É, Todo jeito acabou de até tinha ido. acontecer. É, mas ele cagou também em cima de você. A ordem da cagada é que mudou a história. É que ali, depois que ele errou aquela vermelha reta lá, Isso. eu falo, ah, peraí que eu vou te castigar. Não, mas ele cagou. Ele só cagou Cagou. na hora errada, você cagou na hora certa. Mas é do jogo, gente. A sorte faz parte do jogo. Entendeu? Então, assim, reconheço que os mais antigos são saudosistas, reconheço. Mas, quando vai mudar, eu acho que ela não vai mudar. Eu acho que ela ainda tem coisa para mudar, mais ainda. Mas não sou eu que decido. No dia que algum presidente desenvolver um projeto de mudança, apresentar em alguma reunião da diretoria e depois, através de um debate, chegasse à conclusão que tem que mudar, será mudada. Não sou eu que vou determinar. Mas eu vou colocar uma Entendeu? coisa É bem só interessante para como as pessoas atleta, tá? entenderem como funciona. Vou colocar uma coisa como Cabe! atleta, tá? A regra brasileira, a antiga e a atual, tem mais chance de ter zebra do que a antiga. Por mais que tem zebra, mas você pode ver que a maioria dos eventos quem ganha são os mais fortes. Só que na regra caçapa pequena, que era caçapa menor, e a bola ainda era maior. Quer dizer, a chance do mais fracando do mais forte era quase que zero. Agora aumentou um pouco, porque qualquer um tranca com a caçapa que está hoje. Antigamente nem era qualquer um que trancava, não. Eu, pequeno, com 10 anos de idade, eu vi em volta redonda, na negra, o Miguelzinho matou, suicidou, bola na mão. A 2, a 3, a 4, o cara com a 4 direto, matou o 4, pegar o 2, ele trancou, ganhou, tirou o Miguel do torneio. O cara errou.
Hoje em dia ninguém erra, tranca. O Joãozinho, leiteiro da esquina ali, tranca. Mas é igual para os Antigamente não dois, né? trancava. É tudo bem, mas é assim, é igual para os dois, né? Não, é igual, claro que é É. igual. Só que eu estou colocando o seguinte: foi feita uma mudança que já foi colocada o porquê, mas a chance Ah, sim. melhorou para aquele Não, e tem jogador uma que era outra coisa, e tem uma outra coisa tecnicamente mais fraco. importante que você passou batido. Que eu sou dessa época, eu lembro perfeitamente. Padrão de mesa. Não existia padrão de Ah, mesa. Se tinha um não. brasileiro, tinha seis mesas diferentes. Não tinha padrão de mesa. Me desculpe, Ora, mas assim, pá. hoje, uma coisa que ajudou muito é exatamente as Padrão, condições é. padrão para todos os atletas no dia a dia, não é no lugar competição, não. Ele treina naquela mesa diariamente, porque o clube dele tem a mesa, o padrão, a caçapa, o pano, Bola, tal. pano. Antigamente a bola era vagabunda, a caçapa puxava, a caçapa era Não, a fechada, a bola não outra era era mais aberta. vagabunda, não, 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 não. Vagabunda, desculpa, era maior, desculpa. Mas assim, a bola era maior, a caçapa era diferente, tinha dificuldade ali, aqui não. A mesa era preparada, né? Você não conseguia treinar quando ia para a competição, era uma mesa totalmente Antigamente era estranha 15-1, a outra todo aí mundo. 106 no outro torneio, na outra não sei o quê. Então é cada Hoje, hora numa hora. não. Hoje o atleta treina diariamente nas condições, praticamente nas condições que ele vai jogar a competição. Então hoje, as pessoas são mais treinadas. Eu tive uma passagem recente, ano passado não. 2019, ano passado não existiu, né? 2019, eu encontrei Bebeto, né, que é um super jogador da antiga, eu conheci ele há muito tempo, e ele estava reclamando, fazendo essas queixas, coisa e tal. Falei, Bebeto, sabe o que que mudou? Mudou porque hoje em dia, tá vendo aquele. Eu estava no Paraná, né? Lá no Paraná o garoto novo é piá. Tá vendo aquele piazinho ali? Aí ele olhou assim, o garoto devia ter um branquinho. Eu tenho 16 ou 17 anos. Falei, tu dá 40 pontos, 35 pontos. Eu falei, dá 35 pontos para ele na bola 3? Aí ele olhou para o garoto, você conhece? Eu falei, não. Nunca vi o garoto. Aí ele ficou olhando para minha cara. Eu falei, se aquele garoto jogar alguma coisa, vai ser roubado. Porque com certeza ele assiste 8 horas de vídeo todo dia. Então, a regra hoje é conhecida, as técnicas são conhecidas. Hoje tem informação que não existia. Então, o esporte evoluiu. Não foi só a caçapa que é assim. Realmente, reconheço, a caçapa é maior. Porque a gente tinha que padronizar para poder ter as duas regras. O clube não ia ter uma caçapa aberta ou Se outra bem que fechada. É a 8. mesa da 8, 8 já Tá falando de 7,5 para 7,5 que para 8? antigamente era. Eu vejo as pessoas falando, a caçapa é quase 9. Não é. Ou se você ligar para jogar e perguntar qual é a medida da caçapa, é 8. Então estamos É falando 8. de. É que a bola é menor. E a Se você bola é pegar a bola menor. E a bola tem 54 e mais jogar, a bola já peso. empuxa. Não, a bola tem mais peso. Então ela também trabalha menos. O equipamento evoluiu. É bem O menor, você jogador não. evoluiu. Hoje a técnica é mais conhecida. Todo mundo Taco. tem um taco inglês. Todo mundo está comprando uma ferramenta melhor. Ver Inglês, 8 horas de tailandês e vídeo. outros aí. Então, tem de tudo. Mas Hoje assim, você faz evoluiu. tudo pela internet, você tem tudo. Então, então tem que entender que o esporte evoluiu, o esporte mudou. Não dá para a gente ser saudosista. Aquilo foi uma época maravilhosa, que a gente guarda lembranças maravilhosas, mas temos que ir em frente. Agora, eu não estou determinando nada. Qualquer projeto pode ser apresentado da forma correta. No dia que eu, como presidente da Federação do Rio de Janeiro, não concordei com as deliberações da Confederação Brasileira, eu não fui para a rede social xingar ninguém. Eu fui para dentro da reunião da CBBS fazer as cobranças necessárias. E através das cobranças necessárias, saiu-se o presidente que estava e entrou o novo presidente. É assim que o processo funciona. Quem não está satisfeito, vem para dentro, vem ajudar, vem ver como as coisas são decididas. Porque se acham muita coisa, mas não
buscam a informação, entendeu? Muito eu bom. Falo muito, né? Tem que falar menos. Então, muitas colocações aqui no chat, mas algumas são afirmações. Meu amigo Piauí mandou um recado aqui para você, Igor. Ele disse que você está convidado a comer outro churrasco lá em João Pessoa. Ele mandou também dizer aqui a você, Rolim, que quer tomar um, mas você também no copo. Aquele copinho dele. Pronto, ele colocou no copinho mesmo. A primeira coisa quando eu encontro ele é: vamos pro copinho primeiro. Não fala nem churrasco, não, que eu vou desmaiar aqui. Piauí é grande, grande pessoa. Igor, o Marcelo Medeiros fez uma pergunta aqui no chat. Ele perguntou quais são os próximos eventos que você vai participar. Próximo evento é Championship League em julho agora, se eu não me engano. E já vou disputar o Qualify do UK Senior também. Ver se eu me classifico para jogar o Senior. Muito bacana. Depois eu mando o calendário para vocês. Na realidade, assim, foi muito bom, né, Igor? Assim, até para tentar ajudar a viabilizar o estado aí nessa próxima temporada, você jogar os dois calendários, né? Acho que é 128 jogadores classificam dois. É. Ou dois por grupo, eu não me lembro. Quer dizer, eu tenho que escalar o Everest e depois não, olha só, o Everest. Quebrar pedra. Não tem jeito. Nada vem de graça. Não tem jeito. Difícil é. Aqui é tudo pedra. Tudo pedra. Igor, aqui no Brasil, certamente você acompanha aí da Europa também pela internet, existe muito uma cultura de desafios entre jogadores de sinuca. Isso acontece muito na sinuquinha. Na mesa maior acontece muito menos. Mas eu queria te fazer uma pergunta em relação a esse desafio. Se você já foi convidado para fazer algum desafio aqui no Brasil, alguém já te fez algum convite? E se aí na Europa existe também esses tipos de desafio? Jogador desafia o outro, apostando dinheiro, algo desse tipo. Aqui, eu vou começar por aqui, né? Por aqui, todos são profissionais, então os treinos aqui é como se estivesse valendo mais do que dinheiro. Tá? Ninguém gosta de perder, parece até que... Cara, tem jogador aqui que até é complicado. Você tem que ficar vigiando. Porque eles não, parece que está valendo a vida. No treino? Tá entendendo? Então, no treino, parece que está valendo a vida. A vida do cara. Então, é muito competitivo aqui, tá? Os treinos. Existe alguma coisa muito raro, tá? Eu tô te falando que existe porque eu já vi umas duas vezes. Mas mesmo assim, a WPBSA pediu para não ficar transmitindo o que não é o intuito do esporte. Porque eles colocaram no Facebook alguma coisa e pediram para cortar. Tá? Acontece muito também, igual aqui aí no Brasil, é o pool inglês. Eles colocam que está valendo 10 mil libras e, na verdade, está valendo 200. Então... É mais ou menos o que acontece aí por aí passei, também. Eu passei uma... você não estava. Eu passei uma saia justa em York, no UK. No UK, eu fui jantar com o Jason. Estava lá toda... Até aquela diretoria lá do... Uhum. Toda parte de marketing. Estava eu e o Felipe. Sim. E aí, né, come, não sei o quê, toma um vinho. Tá todo mundo mais animado no final da noite. Fomos para uma cervejaria mais antiga da Inglaterra, teto todo torto, enfim. E aí ele falou assim, pô, por que vocês transmitem tanta tua coisa ruim? Porra. Quando ele falou isso, eu falei, porra, que me esculachar, rapaz. Pelo amor, os nossos atletas não têm o nível dos ingleses, mas, pô, a gente está melhorando. Quer dizer, eu tentei argumentar, eu achando que ele estava falando das nossas transmissões. Do nível. TBS, do nível. Não, mas ele estava falando dos jogos de sinuquinha, apostados, em cima da mesa. Falei, não, peraí, pelo amor de Deus, não tem nada a ver com a CBBS, não somos nós que transmitimos. Ele falou, cara, isso não é bom. Quer dizer, isso, assim, por mais que
perder audiência, isso não é bom para a imagem do esporte. Eu falei, cara, mas isso é outra coisa. Interessante, né, Lá no essa Brasil colocação? mas é verdade. Quer dizer, a imagem não é boa, né? A imagem não é, Bebida, dinheiro, bebida. Pessoal sem blusa já melhorou muito, pelo amor de Deus. Estou falando isso, essa história foi vai fazer 3 anos, então tem bastante tempo, já melhorou muito, tá? Mas assim, aquela visão que todos nós sabemos qual é, ele falou, cara, isso é péssimo pra gente. Então não é bom que isso apareça. É mais ou menos isso que o Vitor está falando aí, entendeu? Não interessa nem se é real, se não é real, é outra coisa, entendeu? Aquilo ali é outra coisa. Não estou aqui para criticar ninguém. É super legal, é divertido, é a confraternização, é jogo apostado, tem espaço para tudo. Quem quer segue para lá, quem quer segue para cá, o livre-arbítrio. Entendeu? Cada um escolhe o caminho que quer seguir. Claro. Zero problema, zero problema. Não tem Agora, problema algum. sem dúvida nenhuma, os últimos tempos de pandemia, o que o Vagnão tem feito, para ele, maravilhoso. Ele montou a Arena maravilhosa, pegou um estúdio de podcast que tem toda a estrutura, montou, super legal. Mundo da Sinuca, muito legal o que ele fez. Não tem a menor dúvida que melhorou muito a imagem, mas muito, entendeu? Não vejo muito como real, porque na hora que acabar a pandemia, o número de atletas da Sinuquinha é muito grande. Então, como manter aquele nível atingindo todo mundo? Porque não dá para você ficar a vida inteira com meia dúzia de atletas. Quem vai jogar? O amigo do amigo? Então, assim. Mas não importa, esse é o caminho deles. Muito legal, tem que elogiar, louvável, entendeu? Agora, é isso que o Will está falando. Tem coisas que não se mostra. Ele próprio falou: você acha que eu não tenho jogo ruim aqui? Eu tenho, mas a gente não mostra. Ele seleciona, que é uma das coisas que Ele você conversou seleciona. lá no, na Isso. CBBS, que você colocava às vezes, não, não vai se sentir desprestigiado. Eu falei assim, não tem desprestigiado, mano. Porque nós temos um público. Não adianta transmitir tudo. Tem que Aqui transmitir seleciona. uma mesa, duas no máximo. Os melhores Aqui jogos. seleciona. Aqui Entendeu? tem 4 mesas: duas de TV e duas de Facebook. É isso aí. Entendeu? Precisa ter duas, Agora, porque um jogo acaba, você pula para o outro. Entendeu? É eu isso. preciso da sua ajuda agora, Rolim, para que não, Opa, eu não vai devagar. transite, para que eu não pareça arrogante. Ah, tá. Sobre desafios no Brasil, cara, dentro da modalidade que eu jogo, eu tô aqui há 20 anos. Olha só, é Entendeu? melhor deixar isso para lá. O que Mas acontece não me é o seguinte, interessa esse jogo. Vanderlia, Como é prometi, desafio não para o me Igor, interessa. desafio para o Igor, sinceramente, eu acho muito difícil que exista um desafio para o Igor aqui no atual nível que ele se encontra. Agora, não tem a menor dúvida que pode acontecer, pode, mas não é o foco. Não é o que ele busca, não é o que a CBBS busca, não é isso, entendeu? Adiantando um pouco mais de tudo aquilo que eu disse que não poderia colocar, mas assim, na academia que nós falamos lá do início, nós vamos ter uma área destinada aos determinados confrontos. Mas tenha certeza, nenhum confronto será de atleta convidado. Serão dos atletas melhores colocados em seus estados. É aquilo que eu estou falando. Sempre, qualquer ação da confederação será sempre um foco em fortalecimento das entidades. Sempre. Então, assim, dentro desse projeto, existe um patrocinador, existe uma premiação. Agora, quem irá jogar? Os atletas melhores classificados em seus estados. Ponto. Não tem amigo do amigo indicado por fulano. Ah, porque no passado. Não. Cara, A qualidade. eu ia Nada, falar, nem nada, regra, nada. ó, ficar bem claro, nem regra brasileira eu jogo mais, só jogo mesa inglesa. Todo mundo sabe quando eu tô no Brasil, que o Rolim fala comigo toda semana, Você jogou o último eu tô no brasileiro de regra? clube. Não,
Você jogou o último brasileiro de regra brasileira sem treinar um dia. Eu Foi no falei Maranhão. pra, eu falei e o pessoal ainda refalou que era mentira minha. Eu falei assim, Carioca, se eu Não. treinar um dia, você me dá um tapa na cara. Ele não treinou um único dia. Ele jogou no Maranhão e ganhou o Campeonato Brasileiro. Foi E 2015, se não me engano. Uma Copa, né? Uma vou te Copa. falar, é um dos. Não, ganho brasileiro, moço. Foi Brasileiro de regra brasileiro? brasileira? Ganhei brasileiro. Brasileiro de regra brasileira. Do Maranhão, né? Foi isso? É, É, lá Maranhão, isso. no, no, na BB, na Na BB, BB. isso. Não foi Copa, não. Foi brasileiro, sei. E foi um dos melhores campeonatos que eu joguei, hein, sem treinar. Não, Não posso foi negar. uma final muito legal, muito disputada. Foi muito boa. Nunca matei tanto dublê na minha vida. Vou aproveitar esse momento agora, uma curiosidade minha, para perguntar ao Igor. Você que joga sinuca inglesa, quando vai para brasileira, é muito mais fácil porque a mesa é menor. Você concorda comigo? Eu vou te falar que eu não tenho. Deixa eu só tentar formular melhor. O que eu estou querendo dizer é que quem joga uma mesa grande, quando vai para uma menor, é mais fácil se adaptar. Sim, porque o que acontece? Existe o Tá lado tudo a positivo. palminho, Igor. Não, não faz dois. Tá tudo a Não, palminho. existe o lado positivo e o lado negativo. O que acontece? O 5, o 2 por fundo na mesa inglesa é o 5 por fundo na mesa nacional. Nossa. Tá? Então você já fica mais ou menos para você entender. A distância do tiro do 2 por fundo na mesa inglesa é o 5 por fundo na nossa mesa. Como a caçapa é bem próximo, então fica um jogo muito fácil. A única dificuldade para que eu possa passar para vocês é o campo de jogo que é menor, então você tem que ter um controle de branca mais apurado. Para quem está jogando na mesa inglesa, você tem um espaço enorme para você trabalhar a branca. A mesa menor é igual se você fosse para uma mesa menor, vai diminuindo, a mesa vai diminuindo o campo, então ela vai ficando mais justa. Se você for colocar as mesas com uma caçapa padrão, quanto menor a mesa, mais fácil de matar. É que na verdade as mesas pequenas são as caçapas são bem menores, então o que acontece? Você foge totalmente de uma técnica de snooker por uma técnica de sinuquinha, ou da mesma coisa que se você for jogar o nine ball, que tem um estouro, é uma outra técnica. Então cada modalidade tem uma forma de se jogar. Igor, São esportes diferentes. Igor, você já jogou nine ball? Já joguei nine ball. Já jogou pool chinês? Não, pro chinês não. A caçapa é menor, até é mais interessante de jogar. Eu tô te fazendo essas perguntas para chegar no seguinte ponto. Você já jogou regra brasileira, nine ball, joga sinuca inglês? Qual a modalidade mais difícil de jogar na sua Ah, o concepção? snooker Caramba. é muito mais difícil, mas muito, infinitamente mais Não difícil. se compara, não se Eu compara. já esperava que você fosse responder isso mesmo, realmente. É Deixa eu. muito complicado. Olha, quando a gente vai. Outro dia eu estava conversando com o Ítalo, antes de começar uma reunião da CBS. É impressionante, eu tenho um parceiro aqui no Rio que a gente tem treinado, tentado treinar o snooker na mesa grande, que é o Mota. Tem feito bons embates, assim, já ganha um, ganha outro. Aí comentei com o Ítalo, cara, a gente treina. Cara, a evolução é muito pequena. É impressionante. A gente vira. Tudo bem, não estou longe de querer me comparar a um monstro desse aí, mas é muito difícil. É, a mesa grande é muito É complicado. fácil sem desmerecer ninguém, que eu já te falei, tudo é prática. Você pode pegar qualquer jogador aí que joga raio brasileira todo dia e tranca toda hora se você botar vermelha na boca. Se você botar 15 vermelhas toda aberta lá, que é o line-up, que eles falam no Brasil, fila indiana, você vai contar no dedo quem tranca. E se tra até tranca, mas vai jogar 5, 7 vezes para trancar uma. Mas eu Não assisti tranca, é você complicado. fazendo um 147 ao vivo. Eu coloquei porque o Ryan pediu para colocar e Eu você assisti acredita que todo aquele o vídeo. Akan travou, aí eu fui, o menino viu, fui lá, eu já tinha preparado a maré, eu tava na azul já ou na rosa, não lembro.
Mas eu fiz os 147 treinando, que não é difícil ser no line-up, tá? No line-up não é difícil. Mas eu jogo todo dia. Você vê, eu jogo todo dia para manter esse padrão. A regra brasileira tem cara que treina uma semana antes para jogar uma competição. Se você treinar uma semana antes para jogar mesa inglesa, você tá morto. Se você for jogar com jogadores que estão treinados, não tem como escapar. Entendeu? Você vai se sobressair no Brasil, alguns jogadores que já fazem isso por falta de renovação ou falta até de dos outros atletas estarem praticando mais. E tem muitos atletas com potencial que não jogam brasileiro porque não praticam. Se tivessem jogando, tinham bons resultados. Oi, Igor, deixa eu te fazer uma pergunta curiosa. Na Europa existem sinucas com a mesma dimensão das nossas sinuquinhas? Sinuquinha. É. Sinuquinha é o pool inglês, né? Pool inglês. O pool in... Qual o título mais importante que você já ganhou para você? Como é que é? Não entendi. Qual o título mais importante que você já ganhou? Rapaz, todo título é importante, né? Mas, cara, meus campeonatos brasileiros hoje. São todos importantes. Se eu puder jogar todos os brasileiros, eu jogo. Meu título de Pan-Americano. Não posso esquecer do meu Mundial. Primeiro, o vice-mundial na Índia, né? Que deu Isso. início todo. Início E tudo. o Mundial lá em Malta, né? Que eu ganhei com o Felipe lá, cara. Foi emocionante. O título. Meu nome daqui 100 anos está lá no troféu. Então, ninguém vai tirar. Vai estar lá para sempre. Nessa eu não contava porque estava nascendo minha netinha. Então também foi É emocionante verdade. platicar. Mas foi, cara, foi tipo. Foi muito bom, foi muito bom. Querendo ou não, o nome do. Não só o meu nome, o Igor, mas o Brasil vai estar lá para sempre, eternidade. Nunca ninguém vai tirar. Legal, show de bola. Quem é o seu maior parceiro na sinuca internacional? Seu maior amigo na sinuca internacional? Cara, eu tenho meu grande amigo. Agora o Hussein veio morar aqui, a gente mora junto, treina todo dia, vai para academia todo dia, mas eu também não posso esquecer como eu já fiz na entrevista lá depois do jogo. Me ajudou muito na minha evolução. É o Tepchaya também, o Tepchaya Onor. Treinei com ele praticamente diariamente, todos os dias. Então ele levou meu nível para um patamar no qual eu até consegui superá-lo no Mundial. Então eu só posso agradecer ele. É um parceirão e tem o meu amigo Hussein aqui também, que agora estamos morando junto. Inclusive, coincidentemente, eu peguei essa foto aí das suas redes sociais, que eu vou já divulgar aqui para o pessoal seguir você. Sua Ah, foto aí hoje mesmo eu já até compartilhei. Ele foi na academia treinar, a gente estava junto lá. Ah, legal, show de bola. Tem uma foto sua com ele aí. E o placar, Isso foi na onde. China. E o Foi placar vice-campeão desse aí. torneio. Foi, né? Foi vice, ele ganhou, perdeu a final pro Trump. E aí tem o placar do jogo que você fez com ele para classificar para o Mundial, onde você ganhou de 6 a 5. Classificar pro Mundial não, classificar pro último jogo pro Ah, para o Cruz, né? último jogo, é Mundial já verdade. era. É Já era verdade. Mundial. Depois vê o Mark Joyce, né? Isso, Tem isso, uma isso. foto aí, eu quero que essa foto apareça para você. Pronto, tá aparecendo uma Sim. foto aí, que Sim. é uma curiosidade minha que eu preciso saber. A gente tava assistindo esse jogo aí, o jogo seu com o Nô, e tava 4x4 esse jogo. E aí todo mundo da Sim. sinuca assistindo e torcendo naquela vibração. E aconteceu uma jogada curiosa que todo mundo tinha um pensamento só, mas que o seu foi diferente. E aí eu queria Sim, entender. todo Eu mundo quer queria. que eu encoste atrás ali. E aí eu queria entender como é que pensa a cabeça do campeão nessa hora. O jogo estava 4x4, quem chegasse em 6 vencia. Você tinha 20 pontos na frente, matou uma vermelha e a branca acabou subindo ali e ficou nesse ponto. E aí você foi Então, de 4, e aí você foi de 4 no canto. E aí todo mundo disse a mesma isso. coisa. Por que que o Igor não encostou a branca ali Se atrás todo da mundo bola 4? assistiu esse jogo,
vocês vão ver que o controle de branca do Tepitiai é coisa extraordinária. Tá? Jogador vou dizer, do nosso nível, tá? Principalmente do dele, que era 19 do mundo nesse evento aí. Você não pode desperdiçar uma oportunidade dessa da forma que tá, porque eu só perco se ele trancar a partida. E se eu matar com aquelas três vermelhas que estão ali, eu já ganho. Você tá entendendo? É claro que o nível é muito grande, é alto. Se eu encostar ali, ele vai sair com três tabelas naquela vermelha lá do fundo. Não vai deixar para mim. Igual todo mundo fica achando. Não, dá sinuca que já ganhou. Não vou ganhar. Ele não vai deixar para mim. Eu dei uma sinuca bem pior. Ele saiu com duas tabelas raspando na vermelha e defendeu tudo. O nível aqui é muito alto. Não. É claro que se fosse uma vermelha só na mesa, eu encostava. Agora, da forma que fica aí, ele não vai perder a partida. Nessa jogada, não. Ele vai errar a primeira, talvez errar a segunda, e não vai deixar. Ele vai deixar a branca perto daquela última vermelha lá. Só se eu tentar aquela para o meio ou a própria colada na tabela. Ele não vai deixar para mim. E ali, a bola 4 está reta, só tem que matar. Por falta de controle emocional, bati com muita força, acabei até não deixei nada para ele. Mas é uma jogada que a maioria dos jogadores vão jogar. Mas você está esquecendo uma coisa aí. Do lado de fora, todo mundo acerta. Do lado de fora, tudo é mais fácil. Ah, mas do lado de fora, não tem um caminhão na tua escote ali. De 32 rodas. É uma loucura. Sofá ninguém erra. Na pressão ali. Inclusive, o nível é muito alto, você não pode desperdiçar, às vezes, algumas oportunidades, porque as pessoas, elas às vezes calculam algum tipo de jogada dentro do nível técnico dela. Ela não está calculando o nível técnico que a gente está disputando. É claro que eu tenho que vencer, porque o cara é. Não. É tudo porcentagem. Qual a porcentagem que eu tenho de acerto? Eu sabia que a bola não está ruim. A porcentagem de acerto aí era tão maior do que se eu desse sinuca para ganhar a partida. Eu não vou ganhar a partida dando sinuca ali, não ia ganhar. Certeza. Agora, ninguém reparou que quando eu matei a vermelha dando duas tabelas lá, a branca bateu para ficar desse jeito. Porque se a branca não bate nada, eu já preparo natural. Ou se bate mais de lado, eu pego três ou dois. Pegou de um jeito para ficar desse jeito aí. Então são coisas que vão acontecendo durante a partida. Ele acabou fazendo. Eu fiz 5x4, não lembro. Ele fez 5x4. Ele fez 5x4. Ele fez 5x4. Foi. E ele, para fazer 6x4, ele errou uma vermelha de reta. Que depois eu vim trancando a partida. Aí eu dei aquele flanquezinho lá na vermelha que eu joguei matando no canto, caiu no meio. E na última ele me deu aquela sinuca lá, que vocês podem ver o controle de branca dele, como é que ele me deu uma sinuca monstra. Aí a primeira eu dei muito swerve, dei muita curva lá, não pegou. Na segunda eu matei de dublê, eu falei, bom, agora ele tá em coma. Aí você viu lá, eu chumbei atrás do dois, a última vermelha. Ele tem que sair, se ele não sair eu retorno, ele tá em cana. E se ele sair deixando como ele deixou, você pode ver que ele deixou, eu joguei só matando, pra não ter jeito de errar. Aí chumbei de novo. Quer dizer, você tem que saber a hora. Porque o nível é muito alto aqui, é muito alto. Talvez se fosse no Brasil e encostasse aí, essa partida estaria ganha para mim. Não desmerecendo as pessoas, mas o nível técnico aqui é muito alto. Eu tô jogando com os melhores do mundo. Eu não tô jogando com os melhores do Brasil. Então o nível é totalmente diferente. É, muito bom esse seu comentário. E foi em cima de uma coisa que eu penso, Igor. Eu acompanho muito a sinuca internacional. Eu percebo que esses jogadores de nível internacional, eles não só tiram a sinuca, mas eles tiram se defendendo. Rapaz, né? O tempo inteiro, o Tepitiai, eu treino com ele todo dia. Eu vou contar uma coisa aqui, não é pra me engrandecer, não, tá? Que a gente treinava todo dia, não tinha o draw, não tinha nada. Nós jogamos 9 séries antes do Mundial. Não tinha um draw, ninguém sabia de nada. Nós jogamos 4 melhores de 11. Não, 4 melhores de 19. E 5 melhores de 11. Depois que a gente, com o Qualify, ficou para. Que geralmente era o melhor de 19. Com a quarentena, o lockdown,
mudaram para melhor de 11. Eu ganhei de 7 a 2 em série. 7 a 2. E eu, número 75 do mundo, ele, número 19. Para você ver. E teve comentários aí dizendo que eu não tinha chance nenhuma de ganhar dele. Eu tava vendo, tô sabendo e via tudo. Saiu o draw, pá! Ele chegou pra mim, mano. Ele falou, bro, you still my way. Tipo, você tá no meu caminho. Eu falei, quê? Sério? Não, você vai jogar com fulano, aí você joga com o Robbie Williams e joga comigo se ganhar. Eu falei, pô, mano, a gente treina todo dia. Aí eu falei, ainda comentei com o Rolim, falei assim, rapaz, se eu ganhar dos meus dois, ele vai passar mal comigo, que ele não tá me ganhando no treino. É verdade. Ele não tá me ganhando no treino. Veio aqui na pontinha da língua contar para todo mundo, mas não contei para ninguém. Eu falei assim, não tá me ganhando no treino. Tanto que eu tenho até áudio aqui, mandaram pra mim, cara. Manda coisa ruim, todo mundo me manda. Eu já falei, não me mande coisa ruim, manda coisa boa. Mandaram o áudio dizendo que eu não tinha chance nenhuma de ganhar dele. Rapaz, aquilo ali me deu um negócio, um nó. Eu já fui babando. Quando ele tava fazendo 6x4, eu falei assim, não é possível. Me dá mais uma chance que eu vou virar. Quando eu ganhei, é que hoje com a idade que eu tenho, evolui muito com Danilo, com Rolim, conversando. Hoje eu sou muito diferente de antigamente. Se fosse antigamente, eu já tinha botado a boca no trombone faz tempo. Então hoje é, pô, Ele dá trabalho, Vanderlei. Ele dá trabalho, Vanderlei. Mas é, cara, Igor, é que tem uma. as pessoas, elas, a gente tem que saber valorizar mais as coisas do nosso país, nossos atletas, nossas coisas. A gente está muito acostumado a valorizar tudo que é de fora. As pessoas aqui da Inglaterra, às vezes eu me sinto que tem. Não vou dizer nesses últimos 1, 2 anos, tá? Mas antes eu tinha mais torcida aqui fora do que no Brasil. Mas os últimos eventos, tanto no Não, mudou Mundial muito, isso como mudou no Mundial, muito. mudou muito, cara. Cara, eu me senti maravilhado, foi muito bom. Igor, eu vou colocar aqui uma foto na tela, quando aparecer para você falar desses certificados aí. Que tu Ah, eu ganhasse. tenho outros também. Esse foi com o Nick Barrow. Eu tenho os dois níveis dele como coach. E esse outro é a minha última atualização que eu fiz com a WPBSA, que é World Coach Level 2 iForSports, que é o mais alto. Minto. No último ano lançaram agora um nível acima, que é o nível para coach e para dar aula psicológica, tá? Psychology. Eu não fiz esse curso, até porque não tenho a necessidade para ter que dar aula tanto para o Brasil como para as Américas. Eu não preciso chegar a esse patamar, só se fosse para me dar aula para os top 16 do mundo. Então eu não vi necessidade nenhuma de tentar aprender. E tentar tirar esse certificado. Eu acho que esse certificado que eu tenho já é o suficiente para tentar nos ajudar e ajudar alguns outros países da América Na aí. realidade, a intenção é fazer exatamente que o Igor certifique novos técnicos aqui no Brasil, nível, vamos dizer assim, no nível iniciante, de atletas iniciantes, e principalmente na base, né? O nosso maior investimento vai ser exatamente na base, nos garotos, né? Começando na base aí de 10 anos, até por causa da altura, o investimento é todo para a base. É você treinar. Novos treinadores, formar novos treinadores de todas as regiões do país, entendeu? Você não adianta querer que o Iro vá viajar o país inteiro, é muito complicado. O ideal é ter o Ítalo em Pernambuco, o Vitor lá em Santa Catarina, outro na Bahia, outro em todos os estados, entendeu? Formar treinadores, essa é a Na ideia. verdade, eu não sei a ideia dessa BBS, tá? Não sei. Só estou falando. Treinadores vinculados à CBBS que irão fazer essa base no país inteiro. Eu É acho que é mais justamente ou isso. menos isso. É isso, é isso.
Não é para não ficar aquela coisa assim de coaches descolados. Não, não. Entendeu? Pode ser que dê seus cursos, suas aulas particulares, mas tem alguns compromissos com a entidade. Exatamente. É. Existe algum projeto também no âmbito de formar também árbitros? É nessa academia nós vamos ter cursos para atletas, árbitros, treinadores, para tudo. Vamos isso ter é um a área. Ponto muito legal, isso é um ponto muito legal. Nós vamos formar técnicos e referees, árbitros. Porque eu ia falar juízes, não é juiz, é árbitro. É. Mas para isso a gente tem que praticar. É, por daqui exemplo, a pouco a gente tem um monte de coach aí, por exemplo, nós fizemos um curso internacional com vice-presidente da IBSF do Maranhão. Foram 17 alunos, vamos dizer assim. Dos 17, apenas, se não me falha a memória, 10 receberam sete receberam só participação, tá? E eu acho que foram 10 ou 9, receberam o nível 1, nível 2, não me recordo exatamente. É o básico. É o básico. E desses, eu posso dizer que 4 ou 5 exercem, nos ajudam, que é o Januário, o próprio Vitor, que é o Manelão no Maranhão, e mais uns 2 ou 3 aqui, que eu vou parar para não esquecer de ninguém, não ficar ninguém chateado comigo. Falei dos mais próximos, mas enfim. Eu não tenho, assim, apesar de ter recebido o certificado, eu não vejo eles praticando, exercendo, né? Porque as regras, elas precisam ser atualizadas. Por exemplo, a CBBS está fazendo a tradução das regras. Nós vamos ter um livretinho de bolso, que a gente vai disponibilizar. Já está abrindo outra coisa aí, já. Não, mas já, tudo bem, isso aí já... mas a ideia é essa, né? A ideia aqui é mais ou menos informar um pouco as coisas. Então, a gente vai ter esse livro e a gente vai disponibilizar para que as pessoas tenham uma tradução. A gente sabe da dificuldade do idioma, agora as regras mudam, né? Então, por exemplo, em 2019, tiveram atualizações. Então, a gente tem que estar... O árbitro, além de praticar... ele está exercendo ali diariamente, ele tem que estar sempre atualizado, entendeu? Então tem que estar sempre buscando conhecimento. A gente que joga todo dia aqui, de vez em quando dá umas bananadas aqui, dá um... Eu agora batendo bola, semana passada vai ter a primeira etapa do Six Red aqui no Rio, fui dar um treino, um amigo lá de Volta Redonda, e deu uma dúvida. Na hora deu uma dúvida, chamei o Mota ali, deu uma dúvida, eu falei, peraí gente, calma, é isso. Aí foi só botar a cabeça. Porque dá aquele branco, você está sem jogar há 2 meses, assim, a regra. Então dá o branco. Então, voltando ao nosso início da conversa, é a prática. É a prática para o atleta, é a prática para o árbitro. Entendeu? Tem que praticar. É o conhecimento, a busca do conhecimento. Ela não acaba nunca. Todo dia a gente aprende uma coisa nova. Quem achar que sabe tudo, não sabe nada. É desse jeito, viu? Igor. Uma pergunta até curiosa. Eu acho que o Ronnie O'Sullivan, ele é um dos nomes mais citados na história da sinuca e tem muitos fãs no Brasil. E eu tenho amigos que são fãs do Sullivan e quando a gente está assistindo os jogos, ele diz, tem dia que ele quer jogar, tem dia que ele quer estar com doidice. Né? Ele realmente é esse gênio maluco, como você falou. Aí como você tem contato com ele, que eu já vi vídeos de você treinando com ele, né? Eu queria que você falasse para a gente como que é o Sullivan no dia a dia. Conta aí alguma história engraçada que você já presenciou com ele. Como que é essa personalidade do Ronnie O'Sullivan? Então vou contar uma passagem com ele que aconteceu mesmo, tá? Não é ouvi falar, não, estou comigo. Estava em Sheffield, numa academia. Ele chegou... Pedi para ele assinar umas camisas lá para os brasileiros que estavam lá comigo e tal. Assina aqui, assina ali, assina aqui.
Aí é no segundo andar e tem uma tipo umas gradezinhas assim que dá para ver o andar de baixo, né? Ele catou a caneta e tá lá embaixo. Aí eu soltei um negócio que eu não vou falar aqui, falei de uma forma mais polida. E aí, cara, tá louco? Tá, porque todo mundo bajula ele demais, né? Eu dei logo uma dura nele e não sei o quê, papapá, qual que é? O Tony Drago tava até perto, começou a rir tudo. Beleza. Aí passou, no outro dia, ele foi lá para treinar e tal. Aí eu passou assim, me deu bom dia, passei assim e tal, tamo aqui, tamo ali, treinando lá e treinando ali. Daqui a pouco, vou almoçar. Falei, não, não, não vou não, não vou não. Ele me deu uma gravata assim, não, vai comigo sim. É totalmente bipolar, cara. Ele é bipolar. Tem dia que ele. A maioria das vezes agora, você vê que já foi vários psicólogos, para deixar. É, não que. Para deixar ele com vontade, se preparar psicologicamente para todos os eventos, ele. Se condicionar a jogar bem e querer jogar bem. E tem vezes que ele tá no meio de um jogo lá e ele simplesmente quer guardar o taco e ir embora. Se deixar, ele vai embora. Ele larga lá o evento e vai embora. Ele quer ir embora. As pessoas às vezes acham que é conto. Não, não é conto, não. Ele quer ir embora mesmo. Só que se ele for, ele ser punido, tem um monte de coisa que acontece. Então é complicado, é complicado. Mas ele mudou bastante. Parece que ele agora tá mais business. Ele tá mais desligadão, montou um shopping, no shopping chefe montou uma loja dele e tal. É, ou montar, e usa o nome dele, tem alguma participação, alguma coisa assim, mas ele tá bem business, viu? Ele lendo um livro que é mais ou menos também trabalhar a mente dele tudo, ou mexe com partes de economia, de como crescer, evoluir, papapá. Mas ele é bacana, ele é bacana. Só que tem vez que ele tá com o relé colado, é complicado. O relé colado é ótimo. Isso é de fusquinha, relé colado é de fusquinha. Mas as coisas interessantes. Num desses UK que a gente estava lá, a gente estava com crachá, a gente assistiu vários jogos, enfim, circulando lá por dentro, por tudo. Uma bela manhã, a gente acorda, quando abre a janela, tem uma fila dando a volta no quarteirão. Eu falei, cara, que é isso? Fila de INSS? Não, era o dia que o tio Rony jogava. Então a Ah, fila dava a volta na quadra. É uma loucura, é uma complementando o loucura. seguinte: qualquer jogo que você fosse ver na época, tá? Hendry e Mark Williams, cara, jogaço. 100 pessoas assistindo. Garantido. Rooney e Rolin, 300. É É, não impressionante. tem jeito. Porque é o seguinte: pode ser. Igual eu fui em duas. Eu fui numa exibição na Alemanha dele. Foi uma das piores que eu vi na minha vida. Coisa horrível. E num outro, e na final do UK, que o Danilo até me chamou, falou: ah, não, eu toda hora tô aí, vai lá. E tava lá. Ele fez um 147. Então, é semifinal. O Danilo tem até o ticket lá já, assim, com 147, que ele guardou num quadro lá. Então, você não sabe, pode ser que seja aquele dia horrível, pode ser que ele faça um 147, você não sabe o que vai acontecer. Eu acho que é isso que as pessoas falam assim: bom, já que a gente não sabe o que vai acontecer, vamos lá, né? Tem que estar lá em todas. Então é bem por aí, é bem por aí. Mas até o Ricardo Bessa, mais outros dois brasileiros foram lá. Nessa época ele recebeu muito bem. Assinou a camisa do Palmeiras, do Ricardo Bessa. Pelo menos essa camisa tem título mundial. Muito bom, muito bom. Essa foi boa. Aí ele guardou lá. E na época o Rony
Eu até no meu WhatsApp, ele me convidando para treinar junto e tudo e tal. Papapá, você vai lá, mas treinar, vamos treinar e tal. Me chamou, até depois fez um taco, pediu para eu ficar no Bolt dele e tal. Enfim, aí ele me chamou para almoçar. Aí eu chamei a galera: você tá falando sério? Vamos lá. Aí tava o Rony, eu, o Rony, os caras com. Cara, eu pensei que os caras iam chorar, velho. Os caras estão acreditando que tava comendo com o Rony na mesma mesa, entendeu? E pra mim, que eu tô aqui, tô sempre com o Neil Hopkins, me chama, Val. Oi, eu queria dar um toque aqui pra você. O Mark Selby, foi esse dia, foi o aniversário dele, eu tenho o um WhatsApp dele, mandei uma mensagem pra ele. Então, você já fica mais ou menos que, cara, pra mim é como se fosse coisa normal, mas eu já tive do lado daí, eu sei como é que é, cara. A gente tem os caras, a gente só vê pela televisão como ídolo, cara, é tipo assim, você fica. Cara, Hoje em dia os caras tá ali conversando, o cara me chama, ah, não vou não, mano, tô cansado. Se eu tenho, como que você não vai? Você vai sim, você vai ter que ir junto. interessante, Igor. Tem uma curiosidade que o Mark Selby, ele tem o Mark Selby, ele tem a mesma idade que eu, mas nasceu no mesmo dia, 19 de junho de 83. Sério? Sério, mesmo dia, 19 de junho de 83. Não, De eu que mandei. Mas eu mandei um feliz aniversário para você também lá no WhatsApp. Só que no Facebook. Só que o dele eu mandei para ele no WhatsApp, porque ele não tem, acho que Facebook, é só uma página oficial, que eu nem sei se é ele que mexe, eu nem perguntei, nunca perguntei. Mas como eu tenho o WhatsApp dele, então eu já mando direto para ele, né? Show de bola. Então, a gente tá falando dessas férias. Eu vou colocar uma foto aqui na tela e te fazer uma pergunta. Quantos títulos mundiais tem nessa foto? Eita! Caraca! Eu tenho um sênior. Eita! Rapaz, o Rony tem seis. O Selby agora tem Quatro. quatro, acho. Quatro? Quatro, né? Quatro. Quatro. Ah, vai dez. Onze. Um do Trump, Neil Roberts tem um. Doze. Ken Dorothy. Quem que é o outro ali no cantinho? É É o Ken Ken Doherty Dorothy. tem um. O Treze. Hendry tem sete. Vinte. Tem O o. Davis tem seis. 26. E o Rings? E Tem o Higgins tem quatro. quatro, né? 30. 31 títulos com o seu, né? Esse é o mais importante. Deixa eu ver. O Higgins tem quatro ou cinco? Agora Não, não tem pegou, cinco, hein? não. Acho que Eu não acho tem que são cinco, não. quatro, viu? Acho que É são quatro. quatro, né? Tá aí, ele, o Selby tá coladinho. Mas ele pegou duas finais seguidas. Vice. Putz. Pegou duas finais seguidas. Não, Dá pra você ver. o ringue três finais seguida. Três, né? É, ele Rapaz, você é perdeu pro louco. Trump, perdeu pro Selby, perdeu pro Mark Williams. Essa foto que eu tenho com o Hendry aí foi depois do jogo. Que legal, né? Esse agora dá para tirar uma foto. Ele, claro, claro, claro. Igor, É. qual taco que você usa, qual a sola que você usa e qual é o giz que você usa? Hoje eu estou usando Impression Single Shift da Tailândia. Mas eu tenho um Stanford aqui, eu tenho um John Peres Ultimate, tudo guardado. Eu usava já o ano passado, eu já estava usando o Impression, que eu me dei muito bem, acabei ficando muito amigo do Cobb Kit e do Nitya Watt, que são os donos da Impression. Fiquei muito, muito amigo mesmo. E agora eles fizeram para mim o single shift e eu estou muito feliz, muito, muito feliz mesmo. Taco muito bom. Eu uso a Century Q G4, que eu gosto de sola bem dura. E eu uso Taum. Eu estou usando agora o Pyro, que é um azul. Mas eu uso também, eu tenho para usar, mas eu estou usando o Pyro, mas eu uso o 2.0 também. Por quê? Porque alguns gizes são muito bons para solas macias e alguns gizes são bons para sola dura. Da Taum, aquele Gold, que é o dourado,
ou 1.0, se você usar em soldadura, você espirra toda hora. Agora, o 2.0 e principalmente o Pyro, você já não espirra. Então, tem muita coisa que eu acabei aprendendo, até. Cara, eu aprendi. Esses últimos anos, eu sou muito apaixonado com sinuca. Então, tudo que você falar de sinuca. Eu não falo inglês, mas aprendo tudo de sinuca. Se você falar comigo de sinuca em inglês, eu falo tudo. Então, eu sei qual madeira que é melhor para você fazer o taco, qual que é. Madeira, eu digo, do design, que você bota geralmente o ebony, mas você tem algumas madeiras para você fazer design. Então, eu sei qual que é melhor, qual que não é melhor, qual que perde mais peso, qual que não perde. É, a dureza de madeira, qual a dureza que eu uso. Hoje eu uso o meu taco, a dureza dela é 9, de 1 a 10. É uma madeira bem dura. Então aprendi muita coisa. Muito bom. Aproveitar aqui o momento para divulgar também suas redes sociais. Quem quiser comprar material de sinuca contigo também, né? Tacos, giz, também você vende tudo, né? Então vamos lá. Gente, por favor, entrem no arroba Igor Snuck do Facebook, que é a minha página oficial de atleta. Vocês podem seguir também a minha outra página, que é o meu Facebook privado, não tem problema, mas eu não posso aceitar os convites, porque com 5 mil acaba Bloqueia. travando. Então, o que acontece? Chegou um ponto que eu comecei a excluir todo mundo. Diariamente, quando eu estou com tempo, estou excluindo. Para que todo mundo vá para a minha página de atleta, porque o que eu posto no meu privado, de sinuca, eu posto no outro. Só que o outro é ilimitado. Ou me segue no Instagram, ou e no YouTube, que é o Igor Oficial. Tá aí, tá na página aí. Por favor, o de atleta, não é o privado. O privado vocês vão ficar me mandando, eu vou ficar recusando. Não é má vontade, não. É para vocês me seguirem no outro. Muito bom, E então. segue a CBBS aí também. É isso aí. Olinho, você que é o cara. É o canal CBBS no YouTube, o Snooker CBBS no Instagram e o CBBS no Facebook. Vou A passar. gente, o que eu posso dizer é que a gente vai passar, quando a pandemia deixar, né? Porque o calendário esse ano estava bem recheado, estávamos muitas competições, tinha competição todo mês e a gente vem cancelando uma a uma, mas agora parece que a gente está definido o próximo campeonato, vai ser um grande campeonato em Santa Catarina de Snooker Six Head, mesa nacional, vai ter Master e Sênior, são 8 mesas que o Clube Mampituba fez Sênior excelente, 55? não, Sênior 55 e Master é todo mundo, né? Mas não para os 8 primeiros colocados do ranking do Snooker. Todos menos os 8 primeiros. Né? No Mampituba, mandar um abraço, aproveitar aqui, mandar um abraço para o Beto, do Mampituba, que adquiriu as mesas da Jocari. O clube está absolutamente pronto, é um salão maravilhoso, é um dos melhores clubes do estado. A gente vai ter lá em setembro, no feriado 7 de setembro, de quinta a domingo. Vão ser 96 jogadores, então vai ser um grande brasileiro. Para o mês de outubro, no final do mês de outubro, início de novembro, nós temos um brasileiro de snooker marcado para o Paraná, mas estamos com um problema. Daqui para lá, a pandemia, a gente acredita que já vai estar solucionado, mas o clube está em obra. E devido à pandemia, a obra não está andando. Então, existe uma forte tendência da gente estar tá mudando a praça do Campeonato Brasileiro de Snooker. Mudança de praça e provavelmente mudança de data. Em dezembro já está também confirmado, dessa vez eu acho que até lá a gente está solucionado, a Copa de Snooker de Pernambuco, na Academia do Ítalo Santos, no Clube Se Português, que bobear, já tô era, aí, hein? pois é, que já era para ter acontecido desde abril, a gente mudou de abril para junho e agora para não Qual é a ficar data? de cabeça agora. O calendário está na mão dos presidentes de Ah, tá. federação e está na página da CBBS. Se for depois do dia 16, eu acho que eu tô aí, hein?
Não, é não. É no primeiro final de semana de dezembro. É Não primeiro tô, final de não. semana de dezembro, se não me engano, de 3 a 5, qualquer coisa assim. Tem que olhar lá, de 2 a 5. É, lá no Clube Português, em Pernambuco. Então, a gente adiou bastante, porque as pessoas já estavam todos confirmados, passagem comprada, aí está tendo que remarcar passagem. E a gente está fazendo essa mudança exatamente para ver se não tem mais esse cancelamento. Né? Então. Muda pro dia 20, que eu tô aí. Não, para você, a gente vai ter que programar o campeonato brasileiro mesmo para tentar pegar você aqui nos primeiros dias de janeiro. Vamos ver como é que as coisas se desenrolam Se eu para a tô gente falando, se eu, definir. aí eu vi o calendário hoje. Se eu não ficar em top 32 até o do ano em dezembro, é capaz do dia. Eu vou ver o calendário, eu vou te falar aí, eu vou mandar o calendário também. Ah, é capaz de eu estar dia 15, dia 16 já no Brasil, se bobear. Como é? A ideia é, veja bem, o calendário está sempre colocado na página da CBS. Toda mudança que a gente faz, a gente obviamente É altera claro. na página no site, né, www.cbbs.com. Então está sempre lá. Então é só para ficar esperto. Esse de setembro com certeza está 99% garantido e vai ser um grande brasileiro. Não tem a menor dúvida. Tomara que futuramente tenha mesa inglesa lá. Eu vou Ah, lá. não, já tem uma mesa inglesa e eu posso te garantir que em 2022 a gente vai ter no mínimo dois eventos em Santa Catarina e um deles vai ser de mesa inglesa. 2022 ainda tô aqui. Ah, mas aí tu dá o jeito, meu irmão, dá a tua cambalhota, dá a tua cambalhota, entendeu? Mas com certeza esse clube vai ser um grande parceiro nosso para 2022, não tem a menor dúvida. O Beto faz um trabalho extraordinário lá e o Tancredo é o presidente de Ah, Santa Catarina. tá em Então tá boas tudo em mãos. casa, tá tudo em casa, tá tudo tranquilo. Paraná, esse ano nós tínhamos três eventos e acabou que a gente teve que cancelar, infelizmente. Paraná, falar de sinuca no Paraná é mole, né? A estrutura que Ah, o o clube Ricardo lá. disponibiliza para a gente, tanto no Curitibano, quanto no Clube de Campo e no Serviço Militar, é brincadeira. Só que ele está em obra aí, né? E a obra está Maracanã. parada por causa da pandemia. Então, quando a pandemia acabar, a obra não acabou. Então, complicou para a gente. Mas ano que vem, com certeza, a gente vai estar. Se Deus quiser, a pandemia permitir, a gente vai estar realizando muita coisa lá. É Show de isso. bola. Aqui no chat do YouTube, professor Virgínio está dizendo que Igor, nosso atleta aqui dos Orgulha, Tibério Teixeira está mandando um abraço para a gente, está gostando da transmissão. Maravilha. Opa, um abração, obrigado aí. Não, eu dizer aí para as pessoas, assim, algumas pessoas que não me conhecem, que nunca conversaram comigo, às vezes tem até algum receio. Eu estou falando isso porque eu já ouvi isso das pessoas. Ah, eu pensei que você era assim, era assado. Olha, eu estou 24 horas no ar. Quem quiser conversar comigo, quem quiser trocar qualquer bate-bola comigo, é só me procurar no particular, a gente está aberto a tudo. Não garanto que vou atender a todas as solicitações, mas que com certeza vou ouvi-las e vou tentar de todas as formas, eu estou sempre aberto a Só não qualquer te tipo liga de na conversa. hora da academia e na hora da netinha. Aí você pode. Na hora da netinha eu não vou atender, não tem jeito. Não, e agora vem uma ótima notícia para mim: Tem vai outro, né? nascer o segundo, agora é homem. Nasce Aí eu agora quero nos ver. próximos 30 dias, vem o Aí sim. segundinho. Meu tempo está ficando escasso. Só fica isso. Agora não tem como falar com você mais, não. Não, estou disponível, estou disponível. Estou 24 horas no ar. Procuro atender a todos. Ô, Rolim, tem um aqui no chat. Alguém mandou uma mensagem aqui, eu acho que é pra você, viu? Essa mensagem foi na hora que você tava falando do campeonato aí no Pernambuco. Thiago Siqueira disse: convide Vanderlei para transmitir os eventos. Olha aqui, Vanderlei, tenha certeza que você será convidado. Se você puder estar, ótimo. Se você não puder estar, a gente manda o link para que você faça. Fique tranquilo.
Show de Conte bola. comigo, Valeu, tá? meu irmão. Totalmente junto. Anderson Simone, Igor, disse que quando você estiver em São Paulo e for treinar, avisa ele para ele ir lá pegar um autógrafo, disse que é seu fã. Quem? Anderson Simone, é de Vinhedo, São Paulo. Anderson Ah, tá, Simone. beleza. Devo estar. É, dezembro eu tô por aí com a minha família. Só que eu vou ficar ilhado, né? Pô, tem que comparecer. Não, ó, não, já tá fácil. Rolim, não, o presidente da CBBS está aí, vai fazer um evento brasileiro, todos convidados para ir lá, eu vou estar lá disponível para todo mundo. Isso aí, Show de maravilha, bola. com certeza. Vou aproveitar aqui esse espaço e divulgar aqui algumas pessoas que apoiam esse trabalho que eu faço com a Sinuca. É, meu amigo Bruno Chateaubriand, de Afogados da Ingazeira, um forte abraço. Tem uma gráfica Conheço aí. ele. Conhece, né, Igor? Eu Conheço também ele tive. Por WhatsApp. Melhor do que. Eu tive o prazer de conversar com ele longamente no telefone, uma Ah, pessoa Bruno é melhor extremamente do que simpática. dinheiro, viu? Ô, cara, gente boa demais, viu? Extremamente simpático. Show de bola. É, meu amigo Bonier, que aí do Eightball. Aí na Paraíba, né, o ponto da diversão. Bia Snooker, né, um fabricante de sinuca, Bia. de tacos. Conheço o Bia. Conheço o Bia há bastante tempo. Show de bola. Não só taco como mesa também, né? É, mesa também, excelentes mesas. Aí o logo da CBBS, que é a Confederação Brasileira de Bilhar e Sinuca, uma instituição máxima do nosso país. Tem também o canal do YouTube, quiser se inscrever aí. Não perca a oportunidade, sempre conteúdos bons. Meu amigo Eduardo, Deus me livre, que tem o Eduardo Snook também aí na Paraíba. É outro nota mil. Nota mil, é. Arena Santa Mara, Minutamente. do amigo Emerson, lá em Tenente Ananias. Garage Pool Clube, Cornélio Procópio, aí no Nós, Paraná. o Gessinho, É nós o do tínhamos. Gessinho, é do Gessinho. Nós tínhamos uma Copa marcada para maio, tudo certo, mas infelizmente a pandemia também não permitiu, mas ano que vem a gente vai estar lá, com É certeza. um grande amigo, o Gessinho. Com certeza. Gledson Tacos também, que fabrica tacos de altíssima Gleidson, ele qualidade. me fez uma surpresa, chegou a dar um nó na garganta. Ele, num evento, não me lembro, não me recordo aonde, me lembro do momento. Ele pediu para ver meu taco. Emprestei meu taco, ele olhou meu taco, olhou para lá, olhou para cá, coisa e tal, passou, me devolveu. Chego num evento, ele me chama, indo. Estava durante o evento, ele deu desse, ele fala assim: olha, eu fiz um taco para lhe dar. Aí eu, pô, cara, não precisava. Não, é um taco e é igual ao seu. Tem o mesmo peso, mesma dimensão, desequilíbrio, faço questão de lhe entregar. Então, guardo, mora, lembrança, guardado, tá bem quietinho. Não, realmente eu não uso como meu taco pessoal, porque taco é uma coisa muito difícil da gente mudar. Eu tenho meu taco há muitos anos, mas guardo com o maior carinho o taco que ele me ofereceu. Show de bola. Então, Gleidson Tacos, tem mais aqui, deixa eu olhar aqui na tela. Aí os canais do Igor Figueiredo, né? Pra você se inscrever também, o Igor Figueiredo Oficial. Tem até um vídeo aí do Igor com o Joe Trump, né? No Gilberta Open. Aí embaixo, como ele já comentou anteriormente, Já comentou anteriormente. tem o Facebook de atleta, né? Aí do lado esquerdo, Igor Figueiredo. E tem também o Instagram aí do Igor. Se inscrever nas redes sociais do nosso representante. LCS, que é a Liga Cearense de Sinuca, um forte abraço pessoal aí que fazem parte da LCS, um abraço meu amigo Adim, também apoia esse trabalho. Potiguar Bet, lá de Tenente Ananias, meu amigo Emerson também está sempre apoiando essas transmissões. Sinuca ABC, uma excelente fonte de publicação de Sinuca. Meu amigo Edinho está sempre publicando matérias excepcionais sobre a Chegou da Sinuca. Argentina agora, hein? Foi, ele falou para mim. E aí é o canal TV Chegou da Sinuca, você que Argentina. está chegando agora, se inscreve aí no nosso canal. A gente Rolim, tinha marcado um bate-papo, mas se estendeu. O bate-papo se estendeu, não Rolim, foi, Igor? tá tudo ótimo. Rolim, contrata o moço aí que ele tá cheio de patrocínio. Vou mandar na CBBS. Tá muito Essa bom. foi Não, boa. ele, o Vanderlei realmente ele é super, super esforçado.
tem desenvolvido um bom trabalho. Você está de parabéns. Obrigado, meu Parabéns. amigo. Então, eu queria inicialmente pedir nesse final de bate-papo, eu não chamo nem de live, né? Entrevista. Eu queria inicialmente pedir desculpa a Rolinha ao Igor pelo problema que deu no início da live. Eu achei questão de internet, a minha internet Que aqui é não. isso? Eu moro no Relaxa, relaxa. aqui no interior eu Já moro no passei por interior do situação Ceará e a bem minha pior que essa. internet às vezes não colabora, né? Então eu queria pedir desculpas e Que agradecer isso, que isso? muito. Para mim é uma honra enorme estar conversando com o presidente da entidade máxima do país, entidade oficial do país, e com representante de todas as Américas, né? Essa é a opinião minha, Vanderlei, que é o maior jogador de sinuca da história do nosso país. Então, eu quero um dia ter o prazer de ver o Igor pessoalmente e certamente pedir um autógrafo dele, né? Porque para mim é um ídolo da sinuca do Brasil. Então, eu queria agradecer a vocês dois por esse Obrigado. momento. Eu queria que vocês ficassem com a palavra para fazer os agradecimentos finais para a gente encerrar esse bate-papo. Porque a conversa sobre sinuca é muito boa. Se deixar, a gente passa a noite aqui. Igor, como tá na Inglaterra, de lá já é madrugada, né? Então, eu queria que vocês ficassem aí com Rapaz, espaço deve para ser, eu não sei, agradecer. deve ser meia-noite, quase 1 hora da manhã aqui, né? Sei lá. Vai lá, Igor. Vai lá, Vai Rolinho. você. Eu? Então Vai vamos você lá. agora. Quero agradecer a todos aí, a todos que acompanharam aí, que apoiam o canal do Vanderlei, que apoiam a Sinuca, que apoiam a CBBS, que apoiam o Igor Figueiredo nos eventos, nos campeonatos, dando força e energia positiva. Agradecer pelo convite aí, que o Vanderlei também nos presentear com esse convite, pois deixa a gente mais próximo do público, o público entender um pouco mais do nosso trabalho. O Igor Figueiredo aqui, a CBBS no Brasil, e entender como que são as coisas, e às vezes se tem algum mal-entendido já começa a enxergar de uma outra forma, e eu acho que é assim que as coisas têm que ser, com a comunicação, né? Sempre conversando, tentando esclarecer e agregar. A gente, que eu gosto de falar, no início a gente tem que procurar soluções e não problemas. E espero em breve, não somente eu, como o Rolim, faça uma nova entrevista com você e com boas notícias. Um abraço a todos aí, obrigado. Bom, galera, agradecer aí, Vanderlei, pelo convite. A gente é que está honrado aqui em participar. Estamos juntos, a hora que você precisar, pode contar com a gente. O Igor não vou agradecer, não, porque a gente está junto quase todo dia. Já é a rotina, é igual você com o outro. Não, não, você não precisa falar nada, não. Mas, enfim, agradecer a todos os presidentes de federação pelo trabalho que eles lutam, no meio dessa pandemia aí, está difícil para todo mundo. As federações, muitas delas sem condições de realizar essas competições, a gente sabe da dificuldade, a gente sabe que muitos estão começando um trabalho, como o Américo lá do Piauí, que está com dificuldade. Agora nós temos o Neto, que está oficialmente foi eleito em Minas Gerais, está regularizando toda a documentação. A gente sabe da dificuldade no meio dessa pandemia toda, sem poder realizar as competições. Nós temos aqui uma coisa curiosa que eu não posso deixar de citar. Nós temos um novo presidente aqui no Rio de Janeiro, que é um mineiro. O presidente do Rio de Janeiro é um mineirinho, mas é um mineirinho que já joga no Rio de Janeiro há 12 anos. É o nosso amigo Léo, de Juiz de Fora, Leonardo Ferreira, dentro de um abraço para ele, um abraço para o Ricardo, aqui do Paraná, que eu vi que ele foi bem presente aqui, a gente não conseguiu responder a todo mundo aqui, ele estava presente aqui na. Mas Juiz de No, Fora, você sabe no, no, no... se é mineiro ou se é Rio, né? É, pois é, meio Rio, meio. Está ali, está do lado. Enfim, mas então deixar um abraço aqui para o Ricardo, para todos os presidentes, para o Boni lá no Rio Grande do Sul. Abraço para o Cleiton, abraço aqui para o meu parceiro, braço direito, que é o Tancredo, né? E não posso deixar de agradecer o nosso sempre parceiro, Leir da Jocari, que inclusive nós vamos estar realizando uma competição de sinuca num shopping aqui no Rio de Janeiro, num Top Shopping,
Depois eu mando para você, Vanderlei, o link da Um transmissão. dos Vai ser patrocinadores do Igor Figueiredo também, né? um dos patrocinadores do Igor Figueiredo, sem dúvida nenhuma, um grande apoio. A gente vai estar fazendo um grande evento com 6 mesas dentro de um shopping aqui na Baixada, né, aqui no Rio de Janeiro. Vai ser uma competição que com certeza deve bater 96 a 128 atletas. Então, vai ser bem bacana, sexta, sábado e domingo. Vou te mandar o link para você poder replicar aí para toda a galera aí do Nordeste. E deixar um grande abraço, dizer que estou à disposição de qualquer pessoa que queira esclarecer qualquer dúvida, qualquer grupo que queira se organizar, alguém esteja tendo dificuldade com alguma federação ou que não exista federação, enfim. Estamos para o que der e vier. Vou tentar ajudar de todas as formas. Tá bom? Um grande abraço para todos. Muito bem. Então, eu É queria isso. agradecer novamente aos participantes, a você que está em casa, que mandou mensagem no chat, mensagem de agradecimento, né? Não importa o tipo de mensagem que tiver lá, interagindo é o que importa. Então, É isso aí. fiquem com Deus, meus amigos. Boa noite a todos. Até uma próxima oportunidade. Valeu. Tchau, tchau.